Ou. Olha as da China. Beleza, pessoal. Mais um Gringo Talk. É, muito obrigado para todo mundo que acompanha o canal. Muito obrigado para o restaurante Gringo Gourmet, que é o meu patrocinador. E é, o pessoal que estava tá perguntando sobre. Eu envio de costela, né? Porque mora longe, não dá pra mim comer aqui. Logo, logo já vai dar. Eu só não posso adiantar agora porque teve algumas coisinhas: teve contrato com transportadora, embalagem, caixa de papelão, essas coisas que eu achei que seria mais fácil. Acabou ficando complicado, mas provavelmente fim do mês ou em outubro já, já sai, tá? É, vamos lá, então. Hoje o entrevistado de hoje é uma pessoa mais conhecida da internet. Né, eu já conheço ele há alguns anos pelo Facebook. É, bom, é Ricardo o nome, mas a gente conhece como Caipira no Japão, é isso? Isso, Alejandro. <risos> Alejandro? <risos> <risos> Exatamente. Muito obrigado, né, pelo é convite Ricardo aí. Ricardo Pozzutto. Isso, é Ricardo Pozutto. É Itália. Isso, é a minha, a minha família é de ascendência italiana, é Italiana, né? né? Então é... vem o um nome aí. Já veio o um nome é, Tanto de... por parte de pai quanto por parte de mãe. Na verdade, ah. se você for pronunciar da forma como o italiano pronuncia, ah. Ah. seria pozzuto. Pozzuto. As... Na forma como a gente pronuncia pizza, né? Pizza, é dois Z, certo? dois Z, Porque né? são dois tá Z, né? Mas não, não é algo comum lá no, no, no Brasil, no Brasil é? pessoal, é. pronunciado dessa forma. A não Aham. ser que seja para pizza. Pizza, todo mundo já sabe, <laughs> pizza, né? Todo mundo pronuncia com com os dois, né? dois Zs ali e sabe que é dessa forma. Então você é filho de mãe e pai é descendente italiano? Isso, isso. Então, São descendo... famílias que migraram para o Brasil, né? Sim. É, os meus avós, né? É, fugindo da guerra, toda aquela, aquela história que nós temos lá no Brasil da imigração italiana, enfim. As, as, tanto paterno como materno isso, é ex... tudo italiano? Isso, exatamente. Então, seu 100% italiano. É, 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 né? Eu nunca, nunca fui atrás de saber exatamente, uhum. né? Porque se você pesquisar um pouco sobre a história da Itália, você vai Muito ver que no passado, no é. passado mesmo, a Itália, parte da Itália, metade para baixo era do Império Grego. Sim, sim. Era a Grécia. Sim. sim, sim, sim. Há muitos anos o atrás, norte né? da África também, foi muita Isso. gente. Isso. Né? Então, é, se eu começar a pesquisar a questão da, da minha árvore genealógica, é. as minhas origens e tal, então é, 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 é lá a Grécia, é, não, né? Sim, sim. É, é assim, Porque a minha família, por parte do, do meu pai, é, veio de Nápoles, né? Cidade de Nápoles. Nápoles. É uma legal. Família napolitana. Cê e e Nápoles Napoli na... tá na parte da metade para baixo pra da baixo, Itália. Né? Você que é era da Grécia, do Hã? Torcedor do Napoli, cara, eu adoro o ah. Eu fui para Itália em 2017 ah. e fui atrás de comprar a camisa do Nápoles do Napoli, do Napoli. 2017, em 2017 eu fui lá, mas eu sempre, eu sempre acompanhei um pouco o futebol é. napolitano. É, tá, Maradona, Maradona careca, né? <laughs> Quem não Maradona lembra? Maradona careca alemão, o alemão também jogou. Sim. E só aí eu achei a camisa para comprar lá numa loja, é, não em Nápoles numa outra cidade. Só que, cara, não era do meu tamanho e, hum. e não tava muito bonita aquela carreira, é, assim, sabe? Acabou e, que não é, tem. eu falei, ah, deixa pra lá. Deixa pra lá? É, porque o Napoli hoje já não é mais, né? É, não é, Um não... time de grande expressão, não, como verde. era na, na década de 80. Tal. Mas na década de 80, não sei se você sabe, o Napoli, ele veio da segunda divisão. E no primeiro ano de primeira divisão, o Maradona foi transferido pro Napoli. Quer dizer, o Maradona do Barcelona tinha um monte de time querendo contratar ele. Ele escolheu o Napoli porque o Napoli deu carta branca para ele fazer o que ele quisesse. Isso, isso, e é. aí, sim, o Napoli se transformou num time grande, ganharam a Copa Europeia, a Copa do UEFA e tudo mais. É. Mas até então, sempre o Napoli foi um time bem simples, bem... bem, é. bem... Mas, mas até hoje, mesmo pós-Maradona, hum. né? não conseguiram né, manter aquele uau. Ah, não não chegaram tal, a né? ser campeões é. e tal, mas eles ainda não, continuam não, num certeza. nível mais ou menos, é. né? É. É, então, de, de família, parte da família veio de é, é, então eu, eu tenho sim, bastante interesse. Fui para lá né, em 2017, fui saber um pouco sobre a história da, da cidade e tudo mais, e visitar a Itália, que era um sonho meu também, uhum. né? e recomendo para todo mundo que quiser fazer uma viagem assim para Europa que comece pela Itália, porque a Itália é. tem muita coisa para ser vista e é, é, e é fácil para entrar o brasileiro, entra muito fácil, fácil lá. Né? E aí dentro da Itália você viajando ali, você pega outros voos para outros países, não tem não precisa passar em imigração, nada, não mostrar passaporte, nada. Começando pela Itália. Isso, pela é Itália legal. é melhor para você entrar, né? A Itália ela tem um, um acordo de né, com o Brasil e recebe brasileiros ali italiano é só você falar ah, vinha é turismo tal Sim. mete um carimbo lá rapidão aí você pode ir E você passou da Europa, no norte né? da, da Milão você passou em Roma fui Não, é vou... diferente né o pessoal da do sul é bem mais aberto do que o pessoal é, de cima é, né é, é. eles têm uma, uma discriminação entre eles mesmo né? sabia né hum. é, Olha, o pessoal eu... de cima eles se se consideram Italiano. Parece que isso é uma coisa padrão, né? é um padrão, né? Quase que... todos os países. todos os países, né? País, né? É. Começando... Como acontece aqui no Japão também, o pessoal Sim. de Okinawa, né? A gente é ouve é falar verdade, muitas histórias, é né? É verdade. Quem é de Okinawa, é, Okina... Ou de Hokkaido. Falam que o okinawano não ah. é japonês, né? É, tem, é tem uns que falam, não, eu sou okinawano. Tem é. aquela questão do orgulho e tem os um japonês que da ilha, da, da ilha central principal, aqui, é. principal do Japão, que fala que quem é de Okinawa não é japonês, não é okinawano. Mas isso aí é É que antigamente é uma... era um outro país, né? É. O Japão Cultura, foi, né? invadiu e dominou, né? É. Tanto que eles têm o idioma deles e tudo mais, né? É. Minha família é de Okinawa. É? A parte ah, é? da minha mãe é, é japonesa, pai e mãe, os dois são de Okinawa, Oshiro e Riga. Ah, eu, eu nunca fui para lá pra Okinawa, é, é muito com bonito, certeza cara. é um lugar Hoje que eu Hoje mesmo eu postei um Hoje é quinta, né, A gente Instagram, tá numa uma quinta. É. Não tem aquele negócio de TBT? Sim, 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 que é do, do tio, é na recordação quinta aqui, da quinta. Eu quinta, nunca tinha né? feito na minha vida. Uhum. Coincidentemente veio uma foto, né, da de 2016, que eu cheguei em Okinawa, eu tendo família de Okinawa, depois de uh, 16 anos de Japão que eu fui pisar em Okinawa, né? Minhas tias me cobrando. Poxa né? E aí, eu lembro que eu tirei uma foto, assim, num, num pôr do sol lá, que ficou maravilhoso. Fui, é. E eu, hoje eu gostei. Meu primeiro TBT, né? Eu, sou, eu sou meio é. lerdo pra esse negócio de, de, de... Instagram e <laughs> tal. É, Instagram. Mas o que não é o lugar que eu quero ir. Eu quero... Ainda não Muito fui. Eu, eu já viajei ba pra bastante lugares aqui no Japão. Inclusive, fazendo vídeo. Tinha uma empresa de um, de um brasileiro lá da, de Haiti, que... Lá de Haiti, né? A gente tá em Aite, <laughs> né? Lá de... Perto de Nagoya, né? Aham. Uh -huh. E ele me chamava para fazer algumas filmagens para ele e eu ia junto, né? Que é, legal. Ele tem uma empresa de turismo e tal, então a gente, eu fui já para vários lugares assim legais assim. Que legal. Fazendo esses, esses vídeos. Trabalhando. Né? Tipo, Nagasaki. É Nagasaki, Hiroshima, Totori. Eu nunca fui. É Fukuoka ali, Himeji é, Osaka, né? Kyoto. Ah, Osaka, Kyoto e ali... Nara é uma coisa padrão, é. né? Precisa Osaka, fazer Kyoto Turismo eu fui. aqui, né? Para baixo chama Kansai, né? Isso, a região é, eu nunca de Kansai. Fui, falou que é um das mais bonitas do e é, é tranquilo pra chegar lá, é, é fácil. Enfim, até Yokohama, né? Quer dizer, então, se, se você pegar de Nagasaki até Yokohama, eu já conheço assim, conhece. bastante lugares. Mas é tem gente que conhece muito mais que eu. Tem um amigo Não. meu, inclusive, mora aqui em Ramamatsu, que ele mostra, ele conhece muito mais. Que gosta de viajar. Muito mais. Muito mas no mais. seu caso foi mais a trabalho. É, eu, esse rapaz me chamava pra poder fazer um. fazer foto. Vídeo. Umas gravações, um vídeos para poder divulgar para ele. Legal. E você ah, mesmo edita? Isso, é. Toda a parte de vídeo que, que você já viu, né? Sim, já teve esse vídeo meu, né? É tudo edição minha. Olha é que legal. É, captação, edição. Tudo. Você aprendeu na marra ou você já, já trabalhava com isso? Olha, eu não, não cheguei a trabalhar com isso quando eu tava no Brasil, mas eu hum. já comecei no Brasil a ter os primeiros contatos com essa questão de, de edição de vídeo de e vídeo. filmagem uhum. é, na minha adolescência. Eu tinha um amigo meu que. O pai dele era era bem de vida tal, né? Eu perdi um pouco de contato, porque eles não sei como eles são hoje, né? Porque uhum. eu falo, era, né? Não sei nem como é que estão hoje. Espero que estejam bem, né? Uhum. Mas ele tinha um padrão de vida bem bacana tal, e ele. Um belo dia ele apareceu com uma câmera filmadora da Panasonic, aquelas bitelonas assim não, que, que você de... coloca nas costas. Aqui você no podia... ombro, de mesmo. De TV mesmo. É, de hum, TV. Hum. E o visor, assim, era, era branco e preto ainda, no Cara, máximo 480 pixels, era a qualidade máxima isso da que câmera. que ano, você lembra? Hã? Que ano, mais ou menos. Cara, eu acho que era 1995. No meio de 90? Alguma coisa hum, assim, hum. 94, 95. Uh -huh. E já era um negócio... Pô, <laughs> e, a, e pra você gravar, é. hoje a gente usa os cartõezinhos, né? Sim. Coloca o cartão na, na câmera. Memory Era... É. fita, né? A fita VHS ah, era uma era um vídeo era que, é que eu é colocava bonito. aqui no ombro. É, é. Então a gente, pô, eu usava aquilo lá para brincar, fazer aquelas legal. brincadeiras, aquelas brincadeiras tipo chaves assim, sim. sim. você tá segurando, um, sei lá, uma lata, um, um copo assim na mão assim, aí você fica parado, ó, o cara aperta o pause, aí você coloca né, te ah. joga o copo, joga e, e volta. volta assim, ah, desapareceu, essas brincadeiras <laughs> tipo sim. chaves? Aham. Uh -huh. Essas, essas brincadeiras de, de molecada aí. Aí que eu comecei a me interessar por esse, esse essa ramo, questão né? de, de vídeo, poxa, legal, legal pra caramba. E fazer edição usando vários videocassetes, né? Copiando. É, é coisa, de, é, é coisa de louco, cara. É legal. coisa que se você falar hoje pra um moleque de 20 anos aí, ele vai achar Como que, que é um negócio feito. totalmente fora do. É. do uma coisa de, de alienígena, né? O celular hoje em dia dá pra fazer praticamente tudo. tudo. Você é. tem os aplicativos de edição de sim, vídeo né? aqui, lógico que não é uma Igual qualidade profissional, sim, né? Sim, sim. É. Mas dá, né? Dá pra fazer muita ah, coisa. O, né? o cara pode ficar. O cara pode começar a ganhar dinheiro fazendo esses tipos de vídeo, usando o seu celular com Solta. baixíssimo custo. O é. um Instagram, Facebook, YouTube. É. Tem youtuber hoje que tem 2, 3 milhões de, de seguidores. Pô, e o cara usa o celular ainda para gravar. Celular, né? Ele não tem um equipamento é. bacana. Ele fala que é mais. falam que é mais fácil para editar e tudo mais. Inclusive né? a captação do áudio é de um celular, pô, cara. E as câmeras hoje do celular tá bem boa, né? Estão é. bem boas, né? Câmera. Então, assim. Eu, eu tenho, eu, eu eu já dei curso de edição de vídeo e, e, e gravação e edição de vídeo uhum. assim, para quem quer iniciar, né, os trabalhos na, na internet, né, mídia social, esse tipo de coisa. E o, o mote desse curso é exatamente esse, com baixíssimo custo para as pessoas fazer. que querem fazer que os seus próprios vídeos, pô, que cara quer fazer uma divulgação da própria do próprio business dele, da uhum. própria empresa dele, não ficar dependendo de pagar algum, de uma outra pessoa, fazer, né? né? E é. hoje, pô, é relativamente é lógico, vai ter que estudar um pouquinho, vai ter que se interessar um pouquinho pelo assunto, mas é relativamente fácil, mais acessível você fazer um vídeo de um minutinho. Pra você divulgar o seu business, ah. você já consegue um certo, um certo resultado. É, é lógico que não é assim tão simples quanto parece. Vai depender um pouquinho do esforço da pessoa também, enfim. Sim. Mas, pô, olha as ferramentas que as pessoas têm hoje, né? Em dia, na... coisa totalmente não. impensável há 20 anos é. atrás. E eu falei pra você, 94, né? 94, 95. 95, quer dizer, é muito mais do que 20 anos. 25 anos, anos é, 25, atrás. 25, hein? 26 anos hum, atrás. É. Eu tenho vídeo, eu tenho imagens da minha avó. Que já faleceu. Com, com essa câmera? É, que eu filmei com essa câmera. Ela falou: o fio. Ela falava: fio, né? Não uhum. é o fio. Vamos lá comprar pão de queijo na, far... <laughs> na farmácia. Na padaria. Uhum. É, quando eu vejo isso depois que de legal. 26, 25 anos, é um negócio que bate uhum. bate, bate pesado. Cara. E você fez algum sotaque assim meio. Você fala caipira no Japão? É. é você veio da onde, do Brasil? Tá, vamos lá. Isso é uma pergunta que todo mundo já. Todo mundo faz Provavelmente mim, essa pergunta, né? Fazer, um, né? Deixa eu molhar o bico um café gelado. Ó, oh, pessoal, o pessoal gelado? do Brasil aí que tá assistindo ah, Aqui no Japão é, é muito comum as pessoas tomarem café gelado. E sem açúcar. Esse, esse, é, esse é, é o buraco, né? Esse ah, é o buraco? buraco. Buraco. Buraco, hum. buraco, tá? Ah, nem perguntei, desculpa. Adoro, cê, adoro. Você buraco. toma sem açúcar? Eu adoro buraco. Eu tô, só tomo um <laughs> desse. <laughs> adoro ah, buraco. Eu, eu não sei, acostumei a tomar sem açúcar e agora eu. Eu acho que mas, sim. mas, cara, qual que é o qual que é o significado de você tomar um café com muito do, é que é açúcar? Do, docinha, você não vai sentir o gosto do grão. Do café, né? Exatamente. Não tem muito sentido para mim. Mas no Brasil ainda é um tabu, né? Você tomar café. Cara. Sem... É. Bom, vamos voltar. Depois de falar do café. Mas foi assim, todo mundo faz essa pergunta para mim, né? Caipira. Caipira no Japão. Bom, primeiro que eu sou do interior de São Paulo. Interior de é São Paulo. Tá. Cidade de Valinhos. Né, valienses que estão assistindo aqui o canal do gringo, gringo Talk. Valens. Perto né? de Campinas ou não? Um grande abraço para vocês. Perto de Campinas, é, exatamente. É, uma cidade do lado de Campinas. Mais... Você sabe que Campinas é a maior cidade do interior, interior de, São de São Paulo. Paulo sim. É a segunda maior cidade do estado de São Paulo. Do estado, né? Ela só perde em termos de tamanho e pra população a capital. Pra capital. Sim, então, sim. pô, cara, uma é grande, cidade né? extremamente sim, importante. Sim, sim. E não é tão longe, né? O Brasil... O estado de São Paulo. Não, Sim. é encostado. É encostado. encostado né? Valinhos e. É, é, é... Bandeirantes ali que vai pra. Isso. A Anhanguera, é... né? Você pega Isso. ali. Não, a Bandeirantes, é, a Bandeirantes, ela vai dar acesso ao, do interior ao, à capital. Certo. Né? Você usa a Bandeirantes, né? Mas antes de você entrar na Bandeirantes, tem o, a, o, as vias de acesso à uhum. Bandeirantes. Uma delas é. Alinhaguera. Alinhaguera. Uma delas é. Mas o okay, quê? Uma hora e meia, de carro? Cara, saindo de Valinhos pra, pra São Paulo, dá uns 80 quilômetros, mais ou menos. É, 85. Se for. Se for chutadinho... Você já tá linha. ali na marginal. É, é. Tá, o problema é que tem as questões do trânsito e tal, né? Claro. <laughs> Mas como é. eu sou do interior de São Paulo, começa por aí, né? Você falou do sotaque. Hum. Na verdade, eu perdi muito o sotaque uhum. do interior de São Paulo. Se você conversar com, com, com um cara de Piracicaba, de Limeira, hum. cara, você vai assustar. <laughs> é, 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 é muito mais forte. É. E mesmo uma pessoa que vem de Valinhos, você pega um cara... O um meu pai, por exemplo, que é valinhense uhum. né? Mora lá em Valinhos você pegar ele e trazer ele aqui hoje e começar a conversar com ele, você já vai notar a diferença, a diferença hum. bem grande que, que, em comparação comigo, agora, certo. certo? Porque eu tô há 18 anos no Japão. Oh. Então, eu perdi um pouco aquele sotaque, mas ainda tenho um pouquinho, né? Sim, sim. As pessoas, inclusive, perguntam pra mim se eu sou do Paraná e tal. Parece Paraná, é. Mas, né? Eu achava é mesmo? que era. É uma mistura meio de sotaque do sul, do Paraná. <laughs> é. Sim. Mas... Com certeza, se eu voltar para Valinhos tal, e ficar lá um tempo, eu, vou, eu vou voltar resgatou. a falar. É, vou resgatar esse sotaque caipira. Mas a questão do caipira é, é. Bom, primeiro que eu sou do interior, de São Paulo, né? E quando eu criei a página. Que hoje o meu carro-chefe de produção de conteúdo na internet é a página do Facebook. Facebook, tá. né? é dali que eu te conheço. Né? A maioria das pessoas me conhecem. É que eu só usava o Facebook também, né? eu não sou uma referência. Eu não usava uhum. nem Instagram, nem, nem YouTube. É, eu... mas o brasileiro, mesmo o brasileiro aqui no Japão, ele ainda usa bastante o Facebook. Facebook é muito sim, usado, sim, sim, né? Sim. Em comparação com os japoneses, por exemplo. Os né? japoneses não usam e no Brasil não é tanto igual aqui, né? É. O, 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 o brasileiro aqui, ele, ele usa bastante sim. o Facebook, é bem, bem popular ainda. Agora né? o Instagram está tá mais forte, né? Instagram ah, Instagram é importante que para todo mundo que produz conteúdo que comece também a produzir Instagram, no Instagram. Né? Sem dúvida nenhuma. Mas eu não posso. Eu tenho, eu tenho ali, eu construí algo ali em termos de produção de conteúdo muito, muito grande ali, muito forte dentro sim. do Facebook. Né? E quando eu comecei a produzir conteúdo, o meu, o meu intuito era mostrar para as pessoas no Brasil a vida aqui no Japão, as coisas legais que eu achava aqui. Por exemplo, um vídeo muito, muito assistido, muita gente assistiu esse vídeo. Aquela barraquinha barraquinha de feira sem, sem feirante, sem vendedor. Sim, Sabe sim, aquela sim. que você coloca raccoon lá, pega você lá coloca... uma cebolinha, pega um tomate. Sim. Pô, a isso... honestidade do Pô, povo. Pô, isso não é um negócio é, sugo, louco, né? né? É. Um negócio muito bom. Então, quando eu vi aquilo pela primeira vez. Você foi o primeiro a fazer isso, acho que, né? Cara, que hoje tem muita gente que faz esse tipo de vídeo, né? É, eu já acho. Já faz que... tempo que você fez esse vídeo. Faz, faz? cara, faz já faz sim. uns 4 anos, alguma coisa assim. né? Eu fiquei maravilhado com aquilo, eu falei: "Nossa, mas que, que coisa bacana. Eu, aí por que, que no meu país não, não pode ter isso também?" Hum. Essa é a grande grande questionamento que hum. eu fiz no momento que eu vi aquilo. Eu acho talvez que as pessoas precisam saber que certas coisas em outros países, não tô falando só no Japão, mas como a gente vive aqui no Japão, a gente, hum, pô, a gente tá tá aqui, né? Tá, tá vendo tá as coisas aqui, aqui né? Não é ficar ah, nos Estados Unidos, ah, eu que eu já fui lá na Europa, fui lá, fiquei um mês só, ah, eu não vivi lá, diferente. Sim. Então eu vou falar do que eu vivo aqui. Uhum das experiências que eu tenho. Aí, achei uma coisa fantástica. E fiz o vídeo e a, o intuito é, ó, oh, pessoal, tá vendo como aqui dá certo? Por que, que não pode dar certo aí no Brasil? Sim. Esse é um exemplo, né? Não é só isso. Várias coisas. Eu fiz vídeo de hospital infantil público. É um que bombou também. Lá de Obo, na cidade de Obo, que é mantido pelo estado, né? Mantido pela província de Haiti. É, Pô, meu filho já fez cirurgia lá. Tem até hotel, cara. Você... Pra você ficar lá com Imagina uma pessoa que vem uma de. Longe. Que é, fiquei lá tal. uma das coisas. É, o <laughs> trânsito no Japão, o sistema de pedágio, filmei, atravessando a faixa aqui oh. no Japão. Ah. É uma das coisas que, uns um vídeos que eu fiz. Saída de torcida de futebol no estádio. Isso eu você, já fiz também. Esse, vi, vi. esse é um dos vídeos que, que deu bastante views A organização também. Pra É, era Jubílio Iwata versus Nagoya Grampos. É o, claro, lá, é o derby no, daqui. Da... o de... derby, lá no Toyota Stadium. Certo. Fui lá. Fui na saída da, da, da torcida, na hora que acaba. Não fui pra assistir o jogo, fui pra pegar o final uhum. mesmo. Uhum. E aí filmei lá o pessoal, inclusive até falei assim de uma forma bem sarcástica, É, nossa, batalha campal. Meu Deus do céu, <laughs> e agora crianças estão aqui, pessoas jogando pedra matando, os pedaços de pau voando aqui pela minha cabeça. Não tá acontecendo nada, tá pessoal. Tá tudo junto misturado. misturado. Todo mundo junto. É, as torcidas misturadas. E teve gente que me xingou também por causa disso, né? Okay, tá, tá Porque o, mal do o título já era um clickbait. É... Naquela época a gente já tava né, é, pensando um pouco nos clickbaits <laughs> da vida. É. Eu achava é, atenção, é, né? Porradaria na saída do estádio de do futebol Japão. do Japão. Aí Nossa, nossa, no Japão aconteceu. O cara, uma quer porradaria. Um e e um cara quer ver o negócio e O cara queria não. entrar lá pra ver minha porradaria. Desgraça, né? Quando ele viu que não era, aí, aí ficou bravo. bravo. Aí ficou bravo. Mas alguns clickbaits são engraçados, são Sim. até. Interessantes, mas tem uns que exagera, zoa, zoa exagera. demais com a cara do povo. Não, clickbate é uma coisa que tem que ser usada. Assim, não precisa ser exagerado, mas uma coisinha é, te dá uma forçadinha. É. Uma, uma, assim, mais pro lado da comédia, uma coisa mais engraçada, Isso, uma coisa sim, mais sim. É, é, sarcástica, sim. né? Sem ofender muito, sem mentir. Tirar o muito, sal também, sem ofender caso, né? Ofend um sem sarrinho, mal educado, né? né? É, porque senão, pô, o mundo fica muito chato. Sim, né, exatamente, cara? exatamente. Aí, bom, enfim, aí eu via todas essas coisas legais e eu gravava. Eu Gravava com uma câmera filmadora Porque, pô, você chega aqui no Japão No Brasil, uma câmera dessa aí é mó caro, é. né? Você chega aqui no Japão, pô, nossa, bem, não é tão bem caro excessivo. Bem acessível, pô, vou comprar uma Aí eu gravava, gravava, eu gravava Fazia, ficava com aqueles vídeos lá e, Pô, ninguém vai ver, né? Então eu comecei a editar e mostrar primeiro Para os meus familiares lá no, no Brasil ai que Brasil. legal, vocês acham legal isso aqui lá? É. Aí com o advento desse negócio de, de rede social Sim Né? YouTube, e Facebook, e falar, não, então eu achei o um momento pra eu poder agora vou fazer mostrar para outras pessoas, não só para minha família, né? Legal. E tem, e tem uma história, cara, que eu vou, eu vou falar aqui, e as pessoas falam, mas por que, que você criou o caipira no Japão, essa página? Na verdade, quando eu comecei a produzir esse conteúdo, eu tinha já muita coisa no meu computador. Lá no é meu certinho. hard disk. Malgadeira, hum. uma porrada de coisa lá. E aí eu comecei a oferecer esses vídeos, esse material. Para as mídias brasileiras aqui no Japão. As mídias, ah, né? As mídias. As revistas, não sei o que lá. Ah, tá. né? é, site. Com conteúdo Zoom. pra ah, eles. É. Ah. Esse, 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 povo, esse povo aí. Sim, sim, sim. E todos, os cara, falaram não pra mim. Hum. Você acredita? É, eu um negócio meio fechadão. Aqui, não sei porquê, né? Por quê, né? Eu, falei, eu, eu, nunca, eu não pedi dinheiro, hein? É, eu não pedi. Ah, não, me paga, me paga, não. Você ofereceu. Eu falei, uma... lá, tô aí. Coloca é. no seu site aí, coloca na revista, sei lá, né? Só fala que fui eu que fiz, hum. nada mais. Dá um justo, pra né? mim... Só dá um... Falaram não, cara. Não quis nem saber. Aí eu fiquei puto da vida, você quer saber? Então eu vou fazer eu minha vou própria fazer. página. <laughs> e vou no encalço deles. <laughs> né Mas, enfim. É isso aí. Hoje já não tenho mais especial. É, tá vendo? Se fuderam, entendeu? Ah. Mas não é bem assim. Mas é. é... E, e começou a ter retorno, né? As pessoas Muito começaram legal. a assistir, começaram a gostar do vídeo. Dos vídeos e dos assuntos postagens. Então você tem uma liberdade muito grande dentro da, da, da internet, social, né, sim. cara? Dentro das redes sociais. Pô, é é sim. foto, sim. é vídeo, é story. Você tem é vários texto. que você fazia dentro do carro ali, conversando com as isso, pessoas. Né? isso veio depois, depois também. Né? Isso veio depois. Que eu não precisa nem editar e tal. Se precisar fazer alguma coisa rápida, ah, vou fazer um vídeo aqui, eu vou dar uma explicação de alguma coisa que aconteceu. É, você sabe, né? Eu... Ô, Alejandro que a nossa vida aqui é pô é corrida né. É, é, é. Você tem o teu restaurante, eu sim, trabalho numa empresa sim, então sim. pô é pra gente equilibrar é isso complicado. né dividir Sobrar esse um tempo tempinho, família né? eu sou casado tenho duas crianças sim. então é, a gente tem que às vezes sabe não dava tempo de eu pegar um, a minha câmera nossa fazer um é, vou armar os, os, os tripés aqui uhum. e tal e vou gravar tranquilamente na hora uhum. que, que eu bem entendo um não lugar, é assim né, né? aproveitar o que o quê da então da às vezes prov... não às vezes eu dirigindo voltando para casa do trabalho isso, isso, entendeu isso. surgiu o assunto e outra, hoje a internet é, é complicado né você trabalhar um pouco com as questões atuais com atualidades o hype do momento que é... cara hum. a toda hora muda muda muda, muda, muda. Eu... você posta hoje já não tá valendo isso, muito mais isso, amanhã isso. não é verdade, dependendo né? do assunto que você Sim. vai tratar então é um desafio muito grande para quem produz conteúdo, uhum. para quem quer viver disso, ou quer ter uma renda extra, uhum. não importa, ou faz isso por gosto, faz porque gosta, entendeu? Mas tudo tem que começar porque você gosta. Tudo tem um propósito no início, né? Primeiro porque eu gostava, gosto de fazer conteúdo e eu tinha aquela, né, tenho ainda na verdade essa esse propósito de mostrar para as pessoas as coisas boas daqui e informar os brasileiros que estão aqui no Japão sobre as coisas como elas funcionam, sim, sim. como a roda gira, entendeu, cara? A gente chega aqui, se, não, se, não, se os amigos, os parentes estão aqui, que vão ensinar mais ou menos o que acontece, como funciona. E, e Mas às tem vezes, muita coisa que ninguém sabe. E às vezes eles não sabem também. Exatamente. Então eu via muita coisa acontecendo, assim, na minha frente, no meu dia a dia, no trabalho. Uhum. A forma como algumas empresas empreiteiras estavam se agindo, se agindo com os brasileiros, a questão da falta de informação e isso deixava os brasileiros na mão dos caras. um tanto quanto vulneráveis sim, sim, sim. no claro. que no que se refere a cumprimento de leis trabalhistas mas cara eu via cada coisa assim bizarra mesmo uhum. eu falava menos não é possível e a mídia tradicional que já tinha aqui Daqui. que com o tempo teve que correr atrás para se adaptar uhum. mas a gente está vendo que você vê que não nem, né nem. ainda não, uhum. não conseguiram mas não fazia nada é. não, não, não não dava não informação confusão, é né? não dava informação eu falei não eu... Eu tenho esse, esse essa essa informação, eu tenho esse conhecimento, que eu aprendi de alguma forma, ou dando cabeçada na parede, ou tomando uhum. muito na cabeça, uhum. mas de alguma forma eu tenho as condições de poder produzir um conteúdo e avisar as pessoas: olha pessoal, é. pô, aqui não é, não é assim. Olha, isso aqui Meio que para dar uma força, é, para ajudar as pessoas. Você viu? vai vir lá do Brasil, você não vai ser um funcionário contratado direto, uhum. você é terceirizado. Uhum. A terceirização funciona assim, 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 uhum. é dentro da lei, mas isso não significa que. Você tem que abaixar a cabeça caso uhum. alguém cometa alguma injustiça, por isso que é uhum. importante que você saiba sobre as leis, pelo menos o básico, onde você tem que procurar ajuda. Uhum. Então, começou com aqueles vídeos de curiosidades uhum. sobre o Japão, algo que Sim. é que eu achava e ainda acho muito, muito bom, muito importante coisa uhum. de honestidade, comportamento do japonês no trânsito. Uhum. Ah, pô, eu tô atravessando a, a faixa aqui, ó, todo mundo para, que todo bacana, para. Tá, não sei o quê. E foi partindo para essa questão também, mais voltado para a comunidade também. Então, primeiro por começou. É, primeiro começou Ah, vamos mostrar lá o pessoal do Brasil. Depois, eu vi é. que muita gente que vem aqui para o Japão acaba meio, tá. meio que sofrendo é. um, por falta de informação. Falta de assim como eu sofri, cara. É, como todos há ah, 15 anos, sim. 18 anos atrás, quando eu cheguei aqui, ah, não tinha nada, velho. Então, falei, não, por que não usar essa, essa ferramenta para informar as pessoas, uhum. então foi aí que eu comecei a ganhar ah, um pouco de credibilidade, as pessoas começaram Sim. a gostar, pô, que legal que esse trabalho, e ao mesmo tempo, muitos haters, né? <laughs> Isso tem de monte, né? É, ao mesmo tempo, muita gente <laughs> contra, jogando né? pedra e torcendo contra, <laughs> e, então, pô, cara, é pra quem produz esse tipo de conteúdo, quando você tem um propósito de informar as pessoas e e um pouco opinativo também? Uhum. De você dar a sua opinião, é, já... e mesmo que você tenha os melhores argumentos do mundo, uhum. se prepara que uhum. você vai ser vai, malhado. Vai. Ah, eu sei. Tem o lado bom, porque uhum. isso acaba atraindo atenção um pouco. Também, Quem né? é esse caipira aí que tá falando é... essas coisas? E tem o lado o lado, o lado ruim Aventar, também, porque né? porra, estressa, né, cara? Claro. Quem é que não fica estressado Não cara? é. E o pessoal vem com força, né? O pessoal que esse os haters é né, que a gente fala? Esse pessoal é mais empenhado que os outros. Né? É. E aí, a caipira no Japão, eu pensei nesse nome porque remete ao meu ao meu passado, à minha origem lá no Brasil. E. e essa palavra caipira, ela pode ser usada de duas formas, né? De forma um pouco pejorativa, ou ah, ou, ou, ou ela pode ser usada né? ao contrário. Sim. Essa questão pejorativa eu acho que tá, tá ficando um pouco no Já passado. É. Porque o caipira é aquele. É, mais puro, né? É, é aquela é. coisa. Nostálgica, bu bucólica, né? Que você vai na fazenda. Uhum. Coisa boa, né? Comida caipira, por exemplo. Comida caipira. Imagina se é. você no restaurante, você vai começar a fazer uhum. comida caipira sim, aqui. Sim. Galinha caipira. Sim, sim. Não é mais gostosa a galinha caipira? Claro. Então o caipira acaba virando um gourmet também. É uma coisa meio gourmet hoje coisa já. Legal, né? Você vai no Brasil, cara. Quem é que não gosta de comer uma comida feita no sim. forno, forno a lenha, uhum. cara? Naquelas panela velha, né? Panela velha é que, que faz, faz comida, comida boa. boa. <laughs> é a, a modo de vida caipira. É. Então o nome Caipira no Japão foi, foi legal, eu pensei nas minhas raízes e muita gente se identificou. Sim, tem muita gente que do interior, né? Não só de São Paulo, mas tem muita gente que é comunidade japonesa, mas no seu caso ser é casado com com a é, um minha esposa né? que é descendente, é. Mas assim, é muito o pessoal que vem do é, descendente do Brasil, tem uma grande maioria é do interior, né? isso, é. Então já da fazenda, identificou, da roça. né? Isso, já identificou. Só que é lógico, eu não Inclusive, nos meus vídeos, eu não fico me vestindo com um chapéu de palha e <laughs> tal. Né? Já fiz isso quando eu fui fazer uma cobertura de, uma, de festa junina. Então, toda a festa é. junina que tem, que tem aqui na região, só falta eu ir na, na de Toyohashi, que é uma das maiores. É, era uma, das, tem, maiores. É, é uma das, das maiores, só parou por causa do corona. Do corona, né? Sim, Mas, mas a, a de Toyota é enorme, é hum, feito hum. lá no estádio. Do estádio. Do... De, isso, Toyota Stadium. Uh -huh. Aí eu fui de de caipira. É, e foi muito gostoso, foi muito legal. Mas o seu logotipo tem, né? Caipira. Isso, né? isso. No seu, é... seu, como chama? Avatar? É, o meu fala? avatar, meu sim. logotipo, né? É, né? Ele tem a, a minha caricatura é com a roupa isso. caipira, caipira, né? caipira o, né? Camisa xadrez, bota sim. sete léguas. Ah, <laughs> Sim, sim, sim. Né? Mastigando um matinho. Um matinho, assim, né? É. Isso, da hora. Isso cara. é, cara, esse negócio de mastigar mato hum. é uma coisa Totalmente relacionado à minha infância, cara. É. Eu via as pessoas mastigando mato na minha frente. É normal. A gente pegava o mato e mastigava uhum. ali. Não é nada gostoso, mas é aquela <laughs> coisa de Costume, senso né? de pertencimento. Eu sou daqui do interior, é, é legal essas coisas, é legal subir na, na árvore. Um pé de goiá, hum. pé de goiabeira, hum. pé de manga. Sim. E aqui você vai comprar uma manga no supermercado, você tem que. É, <laughs> Deixar você um linho. Tem rim. que passar no banco primeiro, né? É, peraí, deixa, deixa eu ver se eu tô com o cartão Verdade. do banco aqui, né? E lá no Brasil, não, hum. cara. Cai no chão e empodrece ah. ali. Hum. Então, são coisas que remetem às coisas boas. Hum. Então, no, no final das contas, a escolha do nome caipira no foi Japão legal. foi bacana. Sim. Foi legal. Assim. E não só da comida que você está falando, mas acho que o estilo de vida é muito mais calmo. Sim. Uma vida sim, mais. Sim. É, não é parada, mas uma vida mais natureza. Você tá mais. Não, não pouco estresse, né? é. gente Uma viu? vida mais zen, né? Mais uma em contato mais, com a natureza. Uma vida mais verdadeira, que é, é antigamente, até 50 é. anos atrás, todo mundo vivia daquela é. forma. Ultimamente, que a gente está nessa loucura, é. aqui, E né? outras pessoas que se aposentam. Você Bom, pode pra perguntar é. para todo mundo que quer. Qual é o seu sonho? Hum. Tal? Ah, eu queria me aposentar, ficar numa fazenda, uma numa fa... rede. Sim. Quer dizer, então quer ter a vida caipira. Exatamente. A maioria das pessoas fala, ah, eu quero ficar ali na rede, uh -huh. né? Tomando meu caldo de cana. Olha. Yeah. Não não? Caldo de cana é bom. Comendo aquele curau. Curau. Né? De milho tal. Uhum. Aquela, né? A minha avó fazia muito curau de milho. Pamonha. Essas coisas. Então são coisas que remetem à minha criação, à minha infância. Por isso que eu escolhi esse nome. Esse nome. Né? E faz tempo já. Você tem a página. Olha, eu criei a página faz uns cinco anos mais ou menos. Só? É, cara. Nossa, eu achava que era tinha mais, hein? É. Só que é o seguinte. Antes de eu criar essa página... Eu, eu, eu fazia outros trabalhos, assim. Inclusive, fazia um trabalho com um amigo meu que mora aqui em Ramamatos. Ele, ele filmava tudo, né? E, inclusive, ele me deu várias ideias durante esse tempo. Aprendi muito, inclusive, com as ideias que ele teve. Só que a gente tinha uma parceria, a gente fazia, inclusive, cara, há mais de cinco anos, seis anos atrás, a gente já fazia um, um, um estilo meio de pod, podcast, Olha como que é legal. hoje. É, só que eram entrevistas mesmo. É presencial ou era. Online? É presencial, cara. Ah, presencial. A gente já fazia isso ó, há 5, 6 um anos bom. atrás. Que legal. Só que você sabe como tem todas as dificuldades envolvidas pra fazer isso aí. Uhum. E, e era assim, e a gente fazia. O nome era República TV. República era República TV. TV. E o nome do quadro de entrevista era República TV na lata, é onde a gente falava, falava de coisa, na cara. lata mesmo. Assim, é uhum. só coisa polêmica, assim. Uhum. Só que o que, que aconteceu? é Esse República TV era. Por que, que era República TV? Porque tinha um amigo nosso, 5, 6, 7 anos atrás, ele tinha um. ele fazia baladas. Que ele era, era promoter. Ele era promoter Sim. da República. Ou é o Tinho conheço... Eu conheço esse nome de, de, de é, produtor de balada. De é, balada. Produtor de balada se chamava República alguma coisa. Isso, a República Productions. Era é, um, um lance aí, assim. Eu conheço. Era o El. -Tinho. O Eltinho chamava, me chamava, hum. eu e o Alex, que é esse amigo meu aqui de Ramatos, pra gente filmar Fazendo... as baladas. Ah. É, filmar as baladas, entrevistar as pessoas tal. E como a gente já tinha criado um canal no YouTube, isso, nos primórdios, né? É, né? Com, o re... Com o nome República TV, hum. então a gente aproveitou, já que tinha o canal feito, e começamos a inserir essas entrevistas mas tem todo, tem todos uns desafios, tem vários desafios, né, para você continuar a fazer esse tipo de coisa. Por causa da questão do deslocamento, você vê que é difícil, né? Você chamar uma pessoa para vir aqui num estúdio, nem sempre o cara tá disponível, tal. Sim, aí sim, gente, sim, aí sim. como tava aparecendo bastante trampo de, de vídeo para eu fazer vídeo sobre o turismo da, daquele, isso, tava... a, isso, daquele empresário do, do turismo que eu falei para você, uhum. né? Que ele me chamava para fazer, fazer filmar as viagens que ele fazia. Então eu meio que a gente começou a focar naquilo que tava tendo Mais retorno. Eu uhum. acho que isso é normal. Né? Em todo Sim. empreendimento que você faz, tudo que você que faz, que vai, seus projetos. Funcionando, né? Você vai indo. É, você vai focando naquilo que, que dá retorno. Uhum. Né? Então, com o passar do tempo, a gente não, não continuou, não demos continuidade. Aí paramos, né? Eu Esse amigo meu, ele continua morando na aí inclusive até parou, parece, de fazer vídeos e tal. Uhum. E aí surgiu a ideia da, da página do Caipira no Japão, aí surgiu a ideia, a, a ideia de que eu. Não gostaria de parar de produzir esse conteúdo, né? Você queria continuar? Queria continuar, só que, logicamente, com outro nome e tal. Aí, hum. enfim, né? O resto é história, né? Aí, caipira no Japão. Veio página. Aí, veio o canal no YouTube. E também, depois, eu criei um Instagram, né? Primeiro, veio a página. A página, ela bombou... Bombou muito, assim. Hum. Rápido, cresceu muito rápido. E eu demorei um pouco para poder criar um canal no YouTube. Aí, eu criei o canal no YouTube. Aí, comecei a migrar muitos dos meus vídeos o canal no YouTube uhum. tá vídeos inclusive que eu já tinha postado na página é só que você sabe que o YouTube é um terreno totalmente diferente sim, né? é um outro sim. tipo de terreno né sim. Uh, os assuntos a forma como você apresenta tal aí eu comecei a, a perceber não tava tendo muito retorno no YouTube aí eu comecei a produzir um outro tipo de conteúdo para o YouTube diferente do Facebook mas com o mesmo nome era o mesmo nome é Caipira o Caipira no Japão, no Japão só canal que o YouTube no YouTube. Era um pouco diferente é. né? só que aí, aí eu comecei a, a tratar de certos assuntos um pouco mais polêmicos tal uhum. né assuntos falando sobre ah cara comecei a falar do coronavírus por exemplo em 2020 uhum. quando começou a passado. pandemia o ano passado e o, as políticas do YouTube não estavam muito bem atreladas uhum. né ao que estava acontecendo achava que era uma coisa meio é, fora das políticas uhum. do do YouTube Sim. é uma coisa que não estava atendendo a, as necessidades dos patrocinadores falar sobre pandemia hum. era um assunto que entrava na blacklist é, do YouTube é, não... então eu, eu acabei levando muito strike por causa disso só de falar de coronas é, é vídeo desmonetizado esse tipo de coisa é. aí depois depois de uns dois meses eu soltei alguns os primeiros vídeos do coronavírus. Aí o YouTube mandou umas mensagens pros produtores que mandou para todo mundo falando: ah, não, tá, tá liberado falar, falar de corona, mas eu já tinha. <laughs> já já tinha tomado parou. strike já, cara. <laughs> e você sabe, quando seu canal toma strike, <laughs> ele te joga no limbo lá. Ah, ele não, ele não, ele não deixa, não aparece pros é, outros. Joga, né? joga o teu tem. canal no limbo. Aí você, pra você correr atrás, você tem que produzir conteúdo quase que diariamente. É, e. Né? E o algoritmo te deixa louco. O algoritmo é. Né? Bem... Aí o que, que eu resolvi, Alejandro? Eu resolvi dar uma parada no meu canal no YouTube. Uhum. Ele tá lá ainda, os vídeos clássicos estão lá. Uhum. E focar no Face no ainda. É, tô focando no Face. No Face tem quantos seguidores? No Face eu tô com mais de 60 mil, quase 61 60. mil e é monetizado o Facebook. Não, não é monetizado o meu Facebook. Eu ouvi falar que depois de 20 mil você monetiza ou não? Eu acho que é 10 mil, se eu não me engano. Já monetizou. A não ser que mudou a política. Ah. É, é, mas é, eu também andei levando strikes lá no. <laughs> tá? E aí os caras é. cortou. Ele, além de levar strike, muita denúncia. Por causa de hater, né, cara? E aí, o... corta, a página corta, te corta. Corta. Caramba. Então, como é, como é que eu monetizo o meu trabalho ah, dentro do Facebook? São os patrocínios. Para propaganda. É. Então, tem empresa que. Eu tenho um contrato de patrocínio de divulgação com, com algumas empresas, né? E gostaria de agradecer a Coa, que é uma, uma empreiteira. Esse mês, 30 de setembro, né? Desse ano, 2021, a Coa vai fazer 30 anos Caramba. de existência aqui no Japão. É uma empreiteira, é uma empresa assim, cara, que realmente é, eu, eu ponho a mão no fogo pela hum. Coa. É lógico, todo mundo tem os seus problemas, né? Hum. Toda empresa passa por... Ainda mais você mexer com o público, Coa. recursos humanos é difícil. Hum. Mas a Coa é uma empresa que tá sempre apostando, cara, no, na comunidade brasileira. 30 anos, desde o início da imigração é, é, brasileira. A Coa já vai fazer 30 anos e é uma das empresas parceiras do Caipira no Japão, que legal. né? o diretor da Coa, o Henry Matsuka, acreditou bastante no meu trabalho. E nós Já temos um contrato de dois anos e meio já de divulgação. Ah, já adiantado. É, não, já faz dois anos legal. e meio que eu tenho ah, esse contrato, né? Trabalha com eles, é. que legal. Então eu aprendi muito e, e, e através desse contrato que eu fiz com de patrocínio, eu pude. Você consegue? É, eu pude atrair também outros outras empresas, né? Porque hum. quando uma empresa vê, pô, o gringo lá, ó, alguém tá lá, bancando lá, ó, ali, a empresa a empresa X tá bancando hum. o gringo lá. Porra, então quer ser que o cara dá chama, retorno. É, o cara dá retorno. É. Aí chama a atenção de outro. Sim, aí sim. chama a atenção de outro. Aí, o, entre eles, eles telefonam. Ô, você tá tendo um retorno lá com o gringo? Tá virando <laughs> você. Você tá tendo retorno com gringo? Tô, tô, tô tendo um retorno. O cara, eu vou fazer com ele então. É, ó, não, isso assim, é legal. E assim é, é que a coisa acontece. Sim. Por isso que é importante, todo mundo que pretende entrar pra esse mundo da produção de conteúdo na internet e visa monetizar e esse trabalho, que eu acho extremamente importante, porque, cara, ninguém sobrevive se não tiver um troco. É difícil, cara. Meu Deus do é. céu. Eu tô no meu meu caso ainda tô pagando pra fazer, né? Não, não. Mas você você tá no caminho. No início, né? Eu, não, eu fiquei vários anos, cara. Fiquei eu fiquei anos. três anos ali produzindo conteúdo ganhando nada. Você só nada, nada, zero, zero e em. Sim, é normal, né? Na verdade, normal, no começo é você normal. normal. O importante é você fazer a coisa com com excelência, com carinho, com amor, né? E com respeito, hum. né? aos seus clientes, né? Sempre Sim. fazer a mais. Mesmo que você combine ABC com o seu cliente, hum. faça ABCD. Hum. Para dar um... Sempre. Dê um sábio para o seu cliente. Uhum. Ele vai sempre valorizar. Né? Aqui no Japão, é... isso é muito valorizado. né? Entre prestação de serviço. Uhum. Né? Você e... fala cliente não a empresa de banca. O cliente seria o, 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 o público? os o... Seguidores. Não. A, a empresa que está te patrocinando. Ah, tá. Agora, os seguidores. É importante que você ouça os seguidores também. Sim. Sim. tá é importante que você não esqueça deles. Assim. Como eu tô no início, Ricardo, eu ainda tô naquela de responder todo mundo, sabe? E é uma loucura que eu passo madrugada, às vezes para não deixar ninguém assim, né? Entendo. É que... é uma loucura, é uma loucura. é lógico, como o canal não é muito grande, não tem tanto público, ainda meio que eu consegui porque desde o início eu tô desde os primeiros comentário, mensagem tô respondendo. Mas é legal, cara, porque você. O feedback que fala, né? Você acaba entendendo como que eles estão enxergando sim, as coisas, né? Sim. Ah, é lógico, tem gente que manda. Mandou mensagem para mim já, assim, pedindo umas coisas assim, totalmente malucas. <laughs> é assim, <uns> os <laughs> negócios muito loucos, assim, cara. Uma é nuda mesmo, não dá. umas ideias. Atender porque... todo mundo do jeito que quer. Então a gente tem que ter um certo paciente. Mas eu recebo mesmo. muita ajuda, sabia? Oi? Ou, eu não eu ajuda ajudo, assim. É, ah, você que precisar de thumbnail aí, eu faço para você. Você precisar, é o canal de corte, o podcast é ruim pra assistir que é muito longo, né? então todo mundo faz os cortes. E eu, eu tô enrolando para fazer até hoje. Né? E aí o pessoal lá do Brasil, vocês, tem um, um rapaz aqui do Japão também. Eles falam: Olha, vou... se quiser eu faço, fala desculpa, eu, agora eu, tô, eu tô, ainda não tenho patrocínio, então ainda tô pagando para fazer, eu tô muito apertado. Não, não, eu faço de graça para você, eu mando para você, se quiser você usa. Isso eu acho legal, isso. cara. Não, é, o importante é você ser. Eu penso, lógico, né? Lógico que isso aqui não é uma regra, né? Eu não tô claro, dizendo claro. faça isso. Você, sim, é, você é uma pessoa que. Você tá andando num terreno, você tá testando esse terreno, Exatamente. você tá sentindo o sim. feedback, o retorno o que tá te dando mais retorno. Pô, isso aqui, quando eu faço vídeo falando sobre isso, eu não tenho muito retorno, mas é importante, eu acho que é importante Sim. manter esse, esse tema e tal. Isso é uma coisa que só com o tempo, que vai é, não, é difícil eu, eu passar para você um, uma um receita, assim, é, Sim. um manual, assim, não, faz isso que vai dar certo, hum. sabe? É, porque a gente tá lidando com os seres humanos, Sim. com pessoas. Sim. Pessoas não são robôs, Claro. Não é zero. Todo mundo pensa em existe isso. Não, não é, é robô. É. Nós somos seres, as pessoas falam, é, é, ser humano é seres, seres racionais. Os, os animais são irracionais. Uhum. Eu não concordo. <laughs> nós, veja bem, nós somos seres emocionais. É, é verdade. Emocionais. Que nós podemos usar a nossa capacidade, a nossa faculdade de raciocínio para poder controlar a nossa emoção. Uhum mas assim, né? Então, a gente mexe com o público, com pessoas, tem que tomar um certo cuidado e sim, dar atenção claro, para essas pessoas. Sim. E eu sou muito grato a todos os seguidores que, que mandam assim, mensagens para mim, dando ideias, sabe? Inclusive, teve uma época que eu participei, eu fiz bastante campanhas de solidariedade hum, para pessoas que sim, estavam passando por situações difíceis aqui sim, no Japão. Sim, eu e eu só fiquei sabendo por causa dos seguidores. Eu não tem como, né? Eu estar tá em todo ah, tá. lugar é, sabendo tudo que tá acontecendo. O pessoal avisava, olha, tem. É, gente, ó, ó, o Caipira, tá acontecendo um negócio assim aqui, tá? Isso é legal, então eu sim. participei também, então sou muito grato a eles também. Então, sim. o que eu falo pra você, né, gringo, é responda os seus seguidores na medida do possível, mas seja bastante claro com eles também. Ó, eu tenho não um business pra, tudo, pra tocar, né? é, eu tenho. Eu tenho sim, que pagar sim. minhas contas. Né? Sim. Esse, como o meu é muito recente, e eu tenho um vídeo que explodiu. Então é... teve uma época que, como eu já tava há muito tempo, já, né, o meu negócio já tem oito anos, e eu passei grande parte desses oito anos trabalhando de domingo a domingo, das, da manhã até a madrugada. E aí, como já era assim, o corona, tava, o movimento tava fraco e o negócio estourou, eu me empolguei um pouco e eu acabei... Largando tudo, uhum. e fiquei uma coisa de um mês, dois Achou meses, que, né? não, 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 não questão de que eu falei assim: eu vou, é como umas férias, né? Eu vou aproveitar, vou curtir, vou fazer as coisas, e, mas aí não teve jeito, né? A realidade bateu. Falando: não, volta, é. vai trabalhar, vai fazer as é. coisas, né? É, vai vai levando aos poucos, né? Vai Agora tentando, tô equilibrar, tentando a balança equilibrar um pouquinho, sim, sim. porque também, pra você não estressar, né? Sim, não, não. É, tem que cuidar um pouco da é, saúde Eu dormi duas, né? três horas por dia, é, tava sei uma loucura. É mas aí agora por isso que eu resolvi fazer isso aqui né? tirar o estúdio que era dentro do restaurante já é... não vamos fazer separado que não dava para misturar as coisas né? não mas que legal ó e parabéns aí pelo seu business pelo seu restaurante aí é muito bonito é. Obrigado. vou vou divulgar Obrigado, obrigado. O pessoal vinha aqui. Não, mas leva um bentô, se, né? Que você já veio é... almoçado, né? Se, eu, se você gostar do começo, sim, buga, Se não gostar, pode até falar mal também, mas fala a verdade. Não, mas vão exper <laughs> venham experimentar, pelo menos, né? Mas, é, não, legal. É, então, eu, eu, eu tô mais, mais ou menos nesse mesmo, não caminho, mas como posso dizer. Como eu usava só Facebook e eu achava o Instagram endoxai, hum. eu achava, mas, o Instagram, como o Facebook me tomava muito tempo, Uhum. eu tinha meu perfil pessoal e eu tinha minha página do restaurante tanto que o meu, o meu negócio aqui sempre foi no boca a boca e numa página que eu tenho do restaurante que cresceu sozinha também três quatro cinco deve estar com uns 4, 5 mil agora e eu só postava foto assim de qualquer jeito e ia soltando soltando e aí eu vi que tinha Instagram mas é já já é muita coisa eu não vou conseguir uhum. com dois já para mim é muito né e principalmente é, o YouTube. YouTube é uma coisa que eu, eu só usava quando eu queria ver o um vídeo de alguma coisa, algum tutorial. Não comecei a usar a partir de esse ano que eu comecei a usar tanto o Instagram quanto o YouTube, né? eu, eu saí do Facebook. É, tudo que eu conheço de mídia, rede social, é Facebook. Agora eu estou aprendendo, é, que existem outras, assim, eu já sim, sabia, sim. mas eu, a, a, as ferramentas são diferentes, o jeito de usar é diferente. E, e eu, por isso que eu falei, eu conheço sua página, mas é o mais forte mesmo, é do Facebook isso, mesmo, é, né? é. Mas eu tenho o um Instagram, né? Também. você tem o Instagram, que... eu tenho a página no, no YouTube é, também. Que, né? O Instagram eu criei recentemente também. Uh -huh. Eu demorei um pouco para criar o um Instagram É muita coisa, né, cara? É muita coisa para é gerenciar. Difícil, difícil. É eu... foto, é vídeo, sim, é stories. Sim. É o que o Instagram era mais foto. Quando eu comecei a mexer com rede social, tava ali. É Facebook, você pode escrever, você pode fazer um monte de coisa compartilhar, aí hum. o Instagram não é mais para postar foto de si mesmo, eu falei, é. eu não tinha mais essa mania de uhum. tirar selfies, as coisas eu falei, eu... só que um amigo meu logo no início do restaurante ele foi e não você tem que ter Instagram, ele, foi, ele mesmo fez a página para mim, colocou o nome tudo e eu usava o Instagram para fazer, para usar o filtro só, tirava foto dos pratos, usava o filtro uhum. e aí eu postava no Facebook, mas eu não usava assim, só, só usava para isso. Agora que eu comecei a usar o não, Instagram. é bom, é, é bom. Eu, eu ainda eu, tô eu, apanhando. Eu, no Instagram, eu, eu uso bastante as fotos e stories, né? É, stories, é. isso. Eu tô aprendendo é bacana, a mexer com isso aí é agora bacana. também. E, mas a parte de vídeo, né? Ah, é, o, o meu forte é o Face ainda, cara. É, né? E eu, no Brasil, tem, eu tenho bastante seguidor no Brasil também. Sim. Pra você ter ideia, cara, eu, eu cheguei a final de, de 2020 e... Nesses, nesses primeiros quatro cinco meses aqui de 2021, hum. é, cara, eu, eu cheguei, tipo assim, a ter 2, 3 milhões de acessos. De acesso De acesso No Facebook. No Facebook. Caramba, é cara. muita coisa, né? Então, eu até, eu até cheguei a printar, né, os hum. insights, porque o Facebook, ele, ele tem muitas ferramentas interessantes que te passam informações sim, e dados, sim. né, insights. sim, sim. Estatísticas, né? Nesses últimos 28 dias você é, teve acesso e assim, é Então isso, é isso, coisa isso. de milhões, assim. Caramba! Eu cheguei a ter um pico de 3 milhões de acessos. Caramba! Então. Só que nem sempre isso você consegue converter para seguidores, né? Como assim? É, não significa que eu tive 3 milhões de acessos se eu, eu tento com um milhão de seguidor, ah, por entendi, exemplo. Entendi, Entendeu? Entendi. O, o grande desafio é você tentar converter esse público. Tá para ser pra, mais fiel ser, na sua é, página Pra curtir a página e tal, é, Ou o canal no YouTube, que seja o Instagram, sim. né E acho que esse é um desafio bastante sim, interessante sim. Mas Como eu tive bastante acesso A esses acessos aí, principalmente Na metade de 2020 para frente hum. Até Hoje, uhum. né uns dois três meses atrás que deu já deu uma quedinha uhum. já porque eu, eu também canso né é, é, é. cansei né tipo que... assim eu, eu tive que dar um dar um break e tal porque é, é muita é, produção é puxando, de conteúdo tem é. os meus clientes também que eu faço vídeos para os clientes ah. meus que não eu não posto em, em rede social isso é uma coisa para ele só é legal você trabalha com, e, com vídeo isso ainda. isso é legal. então é, acabei dando uma queda mas cara se eu pegar as, os insights de, de metade de 2020 até um mês atrás, aqui de 2021. Estamos em setembro, né? Junho, junho, né? Até junho de 2021 desse ano. Então, é, era assim. É, nos últimos 28 dias, você teve 1 milhão e 100 mil acessos. Cara, né? Né? É assim. E eu cheguei a pico de 3 milhões, né? Cara, então, quando você vê um resultado como esse, você fala, pô, eu vou focar aqui. Vou focar, é normal é. você focar. Aqui. Claro, claro. Então, o que aconteceu no meu canal no YouTube? Que muita gente. Ah, não para, não para, não para. Então, eu tava tendo esse, essa média de visualizações. O vídeo dava 500 views, outro dava 1.100, uhum. 1.200, 1.500. Só que isso não tava sendo convertido em, em seguidores para mim. Né? Mas você sabe que. Desculpa. Pode falar. Eu, eu percebi que eu sou assim também. Eu percebi que eu acompanhava, assistia e eu não me inscrevia. Mas não porque eu não queria me inscrever. É, é, é aquele negócio de. Aparece na nossa timeline, você assiste, e quanto mais você assiste, acho que cada vez aparece mais. E aí você vai ver não tava nem inscrito. Eu percebi, por exemplo, no meu YouTube, quando eu tinha ah. um, uma, um canal. Eu tinha um perfil no YouTube. Eu acho que o, o ano passado, que eu comecei a usar o YouTube, eu tinha acho que cinco, seis canais que eu estava inscrito. Ah, desde 2006 eu tinha esse Esse, esse canal do YouTube. E eu, eu usava ele, mas não me inscrevia, assim, não porque eu queria ou não queria é a falta de, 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 de sei, sei lá é... por que será que você não clicava no botão de se inscrever naquele é, canal que é. você assistiu aquele vídeo né eu acho que eu acho que a pessoa primeiro ela tem que criar uma, identi uma identidade com o canal né ela tem que pensar no seguinte puta esse cara falou eu quero um, ver ele sempre. falou um assunto que eu, que é um assunto que eu acho que é importante então hum. ele tá sempre falando sobre esses assuntos então importantes, vou me inscrever vou me inscrever pra... porque é, isso, isso, sempre isso. vai vai vir coisa boa isso, entendeu isso, isso. mas tem a questão do algoritmo também, né? Quando tem. você tem um canal que você começa a receber uns strikes, cara, uma desmonetização, hum. velho. O é, pessoal eu... te trava, né? É o canal, uhum. o YouTube te coloca no limite. Então, o uhum. que, que eu decidi fazer? para não me estressar mais, porra, vai lá, produz conteúdo e tal, e não... isso não tá sendo convertido em seguidores. Então eu resolvi parar um, por um tempo com uhum. o YouTube. Uhum. Eu não apaguei o canal, o canal tá então, lá eu... ainda. E eu, eu fico recebendo mensagem das pessoas, uhum. né? E... Mas eu tô com os projetos de fazer aí. Outro tipo de conteúdo e continuar com o YouTube, sim. Por enquanto, mas isso. E por que você não copia o que você faz no seu Facebook e joga lá? Então, você eu já que... tava fazendo isso. Durante um tempo eu fiz isso. Uhum. É, do Facebook pro YouTube, né? Você então que um atrapalha o outro? É... Cara... Eu, não, eu não, não tenho a resposta para você exata. O que, que pode ter acontecido hum. ou não, né? Porque, meu, é tanta correria, cara. Hum. É, não dava tempo nem de parar para analisar certas coisas. Ah. Eu fui realmente focando naquilo que estava me dando mais resultado. Deixou Agora, eu, eu cheguei a fazer isso. Eu cheguei a postar os mesmos vídeos que eu postava no hum. Facebook, postava no, no YouTube. Eu senti um pouco. Senti, eu não sei te dizer em dados aqui. Hum. Ó, hum. os dados mostram que isso hum. aconteceu. Não, não tem como provar isso. Mas eu senti, com a minha experiência que a gente tem, né? Um pouquinho de experiência, são 5, 6 anos aí produzindo conteúdo pra internet. Que o, o, parece que o Facebook também deu uma. Ah. <laughs> entendeu? Que eu jogava o mesmo vídeo no Face e o mesmo vídeo no YouTube. Ah. Então o pessoal assistia no, no Face e não ia pro YouTube. Não ia pro YouTube e vice-versa. Quem via aqui não olhava lá. Exatamente. E outras que são empresas. É, concorrentes também né é, elas não se esse, é problema, elas. É, esse é o elas grande não problema esse é o grande problema você vai compartilhar um vídeo do YouTube lá no Face, é o thumbnail, não aparece fica meio zoado, assim não, não meu eu compartilho umas besteiras lá <laughs> é. dá umas curtidinhas assim mas você compartilha o vídeo né em si o, o link do vídeo nem do Facebook você vê que dá, ninguém curte assim ou curte aí você fala às vezes não tá nem aparecendo é. pros os outros na é. verdade né é porque você tá fazendo propaganda do concorrente na... Pra, na própria plataforma. É, é. Acho que tem isso daí, né? Tem um pouco. Então, como eu tomei esses strikes e tudo mais, falei: Quer saber, cara? Vou vou dar um tempo no YouTube, vou focar um pouco né, no Facebook, que é o que tá me dando retorno. Sim. Aí sempre aparece um cliente ou outro pedindo algum material para mim, design também. Inclusive, é, devido a essa demanda de alguns clientes, é, inclusive empresa japonesa, cara. Fiz, fiz fiz também divulgação pra empresa japonesa, que legal. Né? Eu resolvi ter um codin meu também, abrir um codin próprio. De, como criador de conteúdo marketing, é, de marketing De marketing, que legal, né? Marketing, né? De marketing, é, é verdade Chama Kenzo Marketing Eu Coloquei um nome de fantasia lá Kenzo Marketing Kenzo, Kenzo é o nome do meu filho, né? Ah, que legal Kenzo Marketing uhum. Cria um logotipo tal Então é a, a empresa por trás do Caipira no Japão é a Kenzo Marketing Kenzo Marketing, que é, Kenzo que é, a marketing. é a produtora do, do é. seu canal eu tive que abrir um codinho porque os clientes japoneses começam como é como é que você vai receber esse pagamento ah, precisa ah, não, soltar é... uma nota fiscal é... mete no Deposita na minha conta e não ah, mas como assim, assim né? você sabe que aqui no Japão não, aqui é... É... efeitos fiscais como entra como sai o dinheiro tem que explicar é. o cara do marketing da in... de uma empresa multinacional ele vai fazer uma divulgação com você como é que ele vai explicar para o chefe dele claro Oh, mas você depositou na conta. Gringo? Gringo? Quem é, é gringo? É. Quem é esse cara não, aqui? Mas conta é... do correio? Isso tal? é verdade. Por exemplo, se eu tenho um produto que eu vendo no meu. Aqui, é meu restaurante é praticamente tudo caseiro, é eu que faço, né? Mas vamos supor, eu tenho uma empresa e eu pego um produto de uma empresa japonesa para revender aqui. né? E tem muito... muita gente que faz isso. Um brasileiro chega e fala assim: não, compra de mim aqui que sai é mais barato. É. Ou uma reforma, por exemplo. Você... Empresa japonesa te cobra a olho da cara, mas tem um amigo meu ali que sabe fazer, ele vai te cobrar metade do preço. O que eu quero explicar às vezes é que a metade do preço para mim sai mais caro, por quê? Se a empresa japonesa vem, ela vai me dar a nota que ela recebeu Isso. aquele dinheiro, então eu posso declarar que eu gastei aquele Exato. dinheiro. O outro me cobrou a metade do preço. Mas esse, não tem nota, para mim fica como. Não, não tem como. É, não teve houve, a saída do dinheiro. Não é, sei. não houve movimentação da sua empresa. Exatamente. E, e se der algum pepino? Pepino né? também. Como é que você vai correr Então, às vezes as pessoas não. Eu é, né? é. venho oferecer algum doce para revender aqui, alguma coisa, você fala, Eu preciso da nota, né? Hum. Ah, não, mas assim, é que se você não me dá nota, para mim vai ficar muito caro, entende? Isso. Ou. Se eu vou no, no mercado lá no Costco, né? Ah, tem algumas coisas que tem que comprar lá no mercado. Se eu for lá, eu vou pegar nota e vou trazer. Se um amigo vai lá e busca para mim, eu sem a nota, aquela mercadoria vai sair muito caro para mim, porque não vai ter saída e vai entrar o lucro 100%, né? É engraçado isso aí, né? Mas é assim que funciona, né? Não, mas o Japão é um país que. Bom, você tá aqui há um bom tempo, já há bastante tempo, você sabe como que funcionam as coisas aqui, né? Tudo tem que ter um procedimento, né? Sim. E é um, é um país... O, o, o governo japonês, ele dá bastante incentivo fiscal para as empresas. Sim. Então, por isso que aqui é... Você pode abrir um Codin, sei lá, com zero Yen. É, não, mas é. Não é? Pode, você pode, não precisa ter um valor uh, ser autônomo, de giro, é ser, sei lá, é. né? De investimento inicial. Não, é zero Yen. É, e é rapidinho. Em é uhum. cinco minutos você abre um Codin. Já, já virou empresário. É, é ué. Sim. Agora, lógico, o, o, o grande desafio é você. Pagar os impostos depois. Exato. É, não, é, fa é, fa é fazer você rodar a tua empresa. Ah, sim, claro. Você começar a pagar suas contas com, com o trabalho da empresa, né? Sim, sim. Esse é o grande desafio. Abrir empresa, todo. Tô... Abrir empresa, qualquer um abre. É fácil, né? É fácil. Agora eu quero ver é... Manter isso seguir isso. Então, para mim, no momento, a minha empresa ela é uma renda extra. Hum. Pra mim, no momento, né? Você a minha empresa, você né? Você tem o seu trabalho principal isso. e com essa empresa você faz os seus vídeos e ainda faz vídeos é. para os clientes. É, eu trabalhei em fábrica por muito tempo. Eu, agora, no momento que nós estamos gravando esse vídeo, hum. eu estou num processo de mudança. Não, não dá para eu falar ainda, ah. né? Porque a coisa ainda... Eu não iniciei, mas é um... Sempre trabalhei em fábrica, cara. Hum. Sempre trabalhei em fábrica e, e nunca escondi isso das pessoas. Entendeu? Não, Inclusive aí... dos seguidores. Não. Porque tem gente que... não sei com você, talvez com outros youtubers, não sei, o pessoal que produz conteúdo pro, pro Face, Instagram, o pessoal no Brasil pensa que a gente vive disso eu vive só. De... Eu não conheço gente que vive... Entendeu? São Descara. poucos, eu acho que são poucos que vivem disso. O, o, esse meu trabalho de produção de conteúdo é uma renda extra para mim. E eu abri o Codin, abri a minha empresa mais por causa dos meus clientes japoneses. Que precisa. Tá. De... Mas... Eu poderia ter aberto essa empresa, independente deles também. É bom você ter um codinho, é bom, de você é ter bom, uma empresa, porque é. isso mostra uma certa credibilidade sim. no momento que você vai apresentar o seu serviço, o seu produto para um cliente. Quer sim. seja ele brasileiro, japonês, peruano, hum. não importa. Pô, o cara tem uma empresa, tal, o cara fornece nota fiscal. Sim, sim. Né? Então, e isso é aí... simples, né? Se for ver, é, é, simples, né? simples, é simples. É só você declarar no, como renda extra no final da na, na, na declaração de imposto. né? Isso, tranquilo. Se você tem dois trabalhos, você tem que incluir o. Os bicos, né, vamos é. dizer assim. Tanto no, como era né? o baito né? Pessoal que vem fazer bico aqui, né? Tem uns que falam, oh, mas eu não, não pode declarar porque eu tô, sei lá, minha empresa não deixa eu fazer bico, não sei o quê. É difícil para mim, porque às vezes eu, eu pago ali dez mil num dia, só que aquele dez mil, se eu não puder declarar, ele vai virar lucro pra mim. Não Entende? É. Eu, meu dinheiro tá saindo, mas eu não tô mostrando que esse dinheiro tá saindo, então ele vai virar lucro, né? Então, esse era o baita que eu tô dando um bico, assim, sem declarar, para mim, isso sai muito caro. É, e... Sai mais caro do que um funcionário normal fixo, é, assim. E quando você tem a sua declaração de imposto e você tem um giro Sim. Na, no, na sua, no seu caixa, né, dentro da sua empresa, e os impostos muito bem declarados, Sim. é muito mais fácil você ir num banco para pedir foi um empréstimo. Que eu... é. Você quer, você foi quer aumentar o teu restaurante, você quer comprar um, um imóvel para você montar o seu próprio negócio. Você vai fazer um empréstimo no banco, o cara vai ver, pô... O cara tá com os impostos todos tá em tudo dia, em dia, paga imposto é. pra caramba aqui. <laughs> Foi o que aconteceu lá embaixo não é que não? eu te contei. É. Então. Então, tudo isso que a gente tá conversando, gringo, veja bem, olha quanta informação, né? Que, é. que a gente tá conversando. Mas é ótimo, e as sempre. pessoas, a grandíssima maioria das pessoas não tem essa informação, né? Eu mesmo, quando eu abri o restaurante, eu não tinha essa informação. Lógico que teve muito amigo que, que me deu bastante conselho e tal. Quando eu comecei o negócio do YouTube também, não tinha muito uh -huh. quase nada de informação. Se eu soubesse, assim, seria mais fácil. A caminhada seria mais fácil, né? E é legal falar sobre isso, porque é um assunto que realmente você procura assim é difícil, né? Vai ter um ou outro ali que é. sabe, a maioria vai ser empresa que vai te cobrar para te ensinar, vai... que seria o lógico, o mais lógico, né? Mas é bom tirar esse tipo de dúvida, né? Porque às vezes o que você acha que é muito complicado não é. Eu não tenho nada contra você pagar alguém para fazer isso, o... para te dar um, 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 assessoria, uma, né? uma assessoria, um, um curso sobre alguma coisa, né? O problema é que tem muito picareta, né, cara? <laughs> Sim. Mas muito picareta. É, mas é dizer... um negócio impressionante, cara. É, realmente. Entendeu? Olha, eu eu já ofereci cursos de edição de vídeo, né? É, produção de conteúdo voltado para internet, cara. Mas depois de Cinco anos mexendo com internet. E isso ah. porque as pessoas começaram a pedir para mim. Tipo, ô oh, Caipira, pô, cara, eu tenho uma empresa aqui e tá? tal. Quanto é que você cobra para fazer uma, uma divulgação? Ah, eu cobro X, o cara, ah, cara é, né? Hum. Pô, não tem condição de pagar isso e tá? falei, que tal você aprender a fazer, né? Ah, eu é, gostaria é. tanto de, de poder mexer no meu, meu próprio celular, uhum. fazer um videozinho do meu restaurante, da minha empresa. Sei lá, mexo com Kaitai, né? Tem muito brasileiro que tá mexendo com Kaitai também e mexe com Recyclo, né? Tem muito ah. brasileiro querendo mexer com o recycle aqui. Pô, eu tenho aqui um caminhão uma mudança, fazendo. Mudança. mudança, tem um cara compra um caminhão, tal, o cara tá... Demolição, essas é. coisas, né? Caetá é demolição, sim, né? Sim, sim. E o cara quer fazer uma, uma propagandinha ali nas, nas redes sociais dele, mas o cara não, não tem condição, ele é. não sabe filmar e tal. E vai pagar aí, sei lá, 50, 100 mil pra, mim, pra alguém fazer o é, um vídeo. Cara. Né? Às vezes... Então surgiu, nesse, nesse papo, nessas conversas com seguidores, surgiram essas ideias. Pra você então ensinar. foi uma demanda, foi uma demanda que, pô, cara, eu acho que eu... Foram mais de 10 pessoas que eu ensinei né? A, a, a produzir o seu próprio conteúdo com um vídeo e também um design tá uhum. eu gosto bastante de design clean cara gosto muito é, o menos é mais sabe é, é o verdade, menos é mais eu gosto sim. bastante de coisas clean assim vídeo também uhum. clean e cara dicas de como o cara vai fazer uma postagem O um horário de postagem qual que é o melhor horário sabe uhum. cara fixar a postagem assim, né? é fixar a postagem no topo da página a, a, a capa, meu, a identidade visual, tão muita coisa envolvida. Uhum. Então eu comecei a, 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 a dar essa assessoria, uhum. né? Mas assim, depois de, cara, 5, seis anos, Já com uma certa com experiência para falar é. sobre isso. Né? E foi uma pessoa, um, um dos seguidores que entrou em contato comigo que deu essa ideia. Ô, oh, cara, não dá pra você me ensinar a fazer isso? Aí, opa, surgiu, né? Agora veio, depois veio a pandemia e então começou a complicar, porque eu, o negócio de ficar dando aula online, cara, não é comigo, cara. Por que você vai... Ah, cara, eu acho que limita demais, né? Ah, Para o aluno também, aprender, né? tá? Esse negócio de ficar dando aula. Eu prefiro uma coisa mais presencial, não. mas antes da pandemia, né, eu foram três cursos que eu dei, formei mais de dez alunos, né? Pessoas que estão caminhando com as suas. Não, não sei todos, né? Uhum. Se, se, se colocar em prática aquilo que aprendeu. Mas foi, um, foi uma demanda ali uhum. que, que eu atendi naquele dado momento. Depois ah, você eu... tava ensinando coisas que você sabia já, é, né? Já tinha uma experiência. Coisa... É. Aí você vê gente, cara, tipo, meu. Dando curso. Pra... e cara, eu já, eu já fiz até um vídeo falando sobre os Coaches no Japão. Coaches né? tá... é. <laughs> é, o Sim. cara ensina. Vou ensinar você a fazer vídeo. Vi... Eu te ouvi um aí? Eu vou ensinar fazer vídeos de alto impacto na sua vida. Você vai fazer vídeos para ter milhões de visualizações. <laughs> é aí ah, o cara veio lá do Brasil. Uh -huh. Teve um aí. Teve? Aí eu me interessei, falei, é. pô, eu. Esse pô, beleza, é o cara, né? Eu também quero fazer vídeo para ter milhões de visualizações, né? Porque, pô, já, ser, já tô 5, 6 anos nessa, nessa empreitada uhum. aí. E, e, meu. Puta que porra. É, não é fácil, não. Fo <laughs> é, é, fo palavrão, né, Lone, é foda. Pode falar palavrão? É foda pra caralho. Pra você atingir, uh, sabe? A, hum. Conseguir a atenção das hum. pessoas e. Meu, para as pessoas valorizarem ali aquilo que você tá falando e tá? tal. Fazer com que o cara aperte a Porrinha do, do, botão do botão de compartilhar ali. E ele Disa. não gasta nada pra isso. Dá um like. Quanto, quanto você gasta pra você compartilhar um vídeo? Nada, não. nada. Nada aí. Zero e hein? Eu gostei manda ver. Ah. Né? E às vezes às vezes tem a questão da utilidade pública também, né? Claro. Amigo? Pô, puta informação de informação, cara. E... Pô, Pô deixa eu compartilhar. Outros, né? Mesmo que para mim não sirva, hum. vamos compartilhar essa, Sim. essa, Sim. essa informação Sim. aqui. Aí vem o sujeito e. Pô, oh, melhor, vão ensinar você a fazer. Sim milhões de seguidores e tal, não sei o quê. Aí, você entra lá na página do cara... O cara não tem engajamento nenhum. O cara não tá seguidor. E, Cara, isso aí, qualquer moleque de 13 anos que começa a... Eu já tem é, é, a, a fazer é, react de, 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 de kitkat de, de de chocolate. É, é, eu comprei um Kit Kat que assa no forno. É assim. Vou fazer um react. Você pega um moleque de 13 anos, ele consegue já. 500 em seguidor. uma semana. É. Tá certo? Mas o cara vai, o cara vai ensinar... É, isso, você é já que... fica meio bolado, né, cara? Você fala, porra, mas peraí, o que tá acontecendo? Aí, você entra lá na, no link do curso do cara, é só para mulheres. Porra, mas como assim? Por quê? Só mulher pode... Esse é, é... Um, um exemplo que eu vi, é, né? É... Um exemplo que eu vi. Então, eu fico impressionado com essas coisas, cara. então a que, gente... que esse pessoal como consegue ganhar você... dinheiro ainda. É, como eu falei pra você, eu não sou contra hum. você passar a sua experiência, hum. a sua... Uh o seu conhecimento para frente e cobrar por isso porque, claro é um trabalho porra, cara hum. dá um trabalho do, sim, do cão sim, sim, cara sim. meu quanto responsabilidade viagem. cara quantas vezes dormir 3, 4 horas uhum. por noite sim, só sim, cara sim. entendeu mas passa alguma coisa aí o cara tem ensinar né? um caminho pro sujeito para chegar num lugar que ele nunca esteve. Não chegou é porque coach na verdade né se o cara vai te ensinar a ser rico o cara vai te ensinar ele tem que no menino ser... então, não tem fosse que ser rico, rico não precisava nem fazer é, é, isso no entendeu? não não ele, ele pode até ter aquela sabe hum. aquela motivação de é, querer fazer. É, de querer ajudar é, tá. as pessoas porque bom eu já consegui o meu né eu já tem tô muitos... bem na vida é muitas pessoas ricas ele tem essa sim, essa linha de pensamento tipo, primeiro para mim de quando uhum. eu conseguir estar tá bem com a minha família tudo agora sim. eu vou poder ajudar os, ajudar os outros eu acho isso até que normal tudo. Legal, né? Não? Isso é, seria muito bonito. Assim, mas né? o coach, o coach, se você começar a pesquisar sobre onde que surgiu isso, essa, esse lance do coach. Hum. Cara, há 20, mais de 20 anos atrás, quando eu trabalhava no Brasil. quando Eu, trabalha, eu, tra eu trabalhei multinacional no Brasil. Eu sou formado é técnico em mecânica hum. pela Unicamp. Eu cheguei a fazer um ano de, de engenharia também, mas tranquei para vir para o Japão. Uhum então eu, eu cheguei a trabalhar em multinacional Honda cheguei a trabalhar na Honda claro, na Motorola no setor de, de engenharia entendeu no Brasil Legal. então cara vinha uns gringos lá vinha não né ia né iam para iam lá. lá uns gringos os japoneses também e, eles eram esses eram os coaches e, eles Engenharam. eram caras que iam para dar consultoria para a empresa em vários aspectos hum. produtivo Questão de qualidade do uhum. produto, a segurança. Os caras iam para lá e às vezes eram caras que eram que já tinham trabalhado na Honda, por exemplo, aqui, uhum. no Roncha, né? Na Honda de Suzuka, certo. de Ramamatsu, entendeu? Que são as. Né, o Roncha aqui. Uhum. E os caras. Na iam, matriz, né? Os caras nem trabalhavam mais na matriz. Eles eram, às vezes, até aposentados. Mas tem experiência. Ou na Motorola dos Estados Unidos, eram caras que já tinham trabalhado na Motorola eu trabalhei na Motorola no, no Brasil, uhum. né? E, e os caras já não, não tinham mais esse vínculo com a empresa. Eles já tinham aberto as suas próprias empresas uhum. de consultoria. E esses são os coaches raízes. Que vai trazer. O raiz. O cara já trabalhou por 20, 30 anos na empresa, e ele vai chegar na empresa e ele vai começar a falar, ó, oh, isso aqui tá errado, uhum. isso aqui vamos mudar. Manda embora uhum. aquele cara. Okay. E vamos enxugar essa produção aqui. Não, é... E aí vai resolver os Melhorou. problemas uhum. da empresa. Ou seja, ele vai levar soluções pra empresa. Uhum. Agora. Um cara que lê um livro tal, e tal. Um é, ele leu aquelas frases motivacionais de para-choque de caminhão. Sei <laughs> tá cheio sim. No Brasil não tem? No para-choque tá, tá, você já tá, viu, tá, né? Tá. No Brasil um monte, né? Os caminhoneiros colocam lá. Uh -huh. é, sim. Fé em Deus e tal, e <laughs> em Deus eu posso, tudo eu posso, tudo é. posso e é. tal, né? Sim. Aí ele lê lá aquilo, ele acha que ele é coach. Uh -huh. Então eu já fiz um vídeo falando sobre isso, uh -huh. e muita gente foi lá me xingar. Uh -huh. Entendeu? Ah, sim, eu entendo. Mas tá. eu, eu apresentei alguns argumentos. Não é uma coisa. Eu, ah, eu acho uma bosta. Não é assim. É. Eu, não, eu não falo assim. Não, ó, eu acho uma bosta hum. por causa disso, disso, disso. Uhum. Você concorda? Esses são os meus argumentos. Ah, eu não concordo com seus argumentos. Então, beleza, cara. Siga a sua vida. Não, não é o tanto coach, né, o, o, o famoso ali que tá fazendo isso. Às vezes, os próprios alunos que gastaram dinheiro e tempo para fazer isso daí, a pessoa não vai querer. Cair na real, que ele caiu, num, entendeu? Eu não é, entendeu? Não é, vou ele valorizar, vai ele vai ficar quietinho. É, eu vou valorizar. Eu já é. fiz o um negócio, então é. isso aí tem que ser uma e... coisa boa, né? É, e mas, mas acaba não se sustentando por muito tempo, porque é, é. uma das melhores propagandas do seu negócio é para o restaurante. Pô, eu venho aqui, nossa, cara, que picanha maravilhosa! Eu vou falar pra um monte de gente da, uhum. da picanha que você faz aqui. Todo mundo vai querer vir aqui pra comer uhum. a picanha, porque eu, eu indiquei pra um amigo, esse amigo sim. indicou pra outro. Então, a, a propaganda boca a boca, ela ainda é muito sim, poderosa. Sim. Hoje mesmo, com esse lance de internet... De, o boca de, a boca é meu principal. o principal. O boca a boca... O ele... meu ainda é o boca a boca. Então, então Eu acaba... nunca fiz um panfleto na vida, acho que. Seria interessante você começar a fazer, assim. Eu... Ma, mas, pra, pra você sentir, entende? Se, se isso te traz resultado ou não. Uhum. Mas o boca a boca, ele é... Não, é Ele é essencial. É então, como, como eu tô falando para você, acaba não se sustentando uhum. esse trabalho desse pessoal, essa claro, picareta que claro. tem. É porque uma hora aparece a verdade, né? É. Vai... Não, e outra a pessoa que faz o curso vê que a coisa não deu certo, ela não vai recomendar para um amigo dela. Você ela fica até tá com vergonha de falar não, <laughs> falar, não vai falar, né? Vai lá e faz o você... curso, né? É, coach, né? <laughs> coach seria inglês, seria treinador, né? É. É um treinador da vida, é complicado, é. né? Às vezes é o cara é mais novo que você, vai que esse cara tem para me ensinar, né, bicho? Será que ele passou pelas coisas que eu passei? Ué. É. Mas assim, é, cara, eu já fiz vários vídeos falando sobre. Mas você gosta de polêmica. polêmica? Não. Mas você tem muita polêmica na sua, na Tem, tem. Tem bastante, né? Tem. Mas não é que você procura, você hum. solta a sua opinião. E o pessoal vem com, com dois pés na cara, né? É. Cara, e coisas assim que eu falo, putz, esse vídeo o pessoal vai gostar. É. Uhum. Você fica, sabe, você fica naquela. Aí você solta, solta o, vídeo, o vídeo cara, no... cara, dá, raiva, dá ruim. Né? Sabe? Que você fala, porra. Ao contrário que você imagina. Caraca, meu. Mas eu vejo. Eu ainda uso muito Facebook, né? Então tem algumas. As mídias, assim, as tradicionais, que eles, você vê que eles estão fracos, assim, de engajamento, mas tá lá. Ah, eles são chapa branca, né? Chapa branca. Eles são chapa claro, branca. claro, claro, eles são chapa claro. Branca. Mas eles estão lá. Aí você vê os comentários ali, é 90% dando paulada nos caras. É, e do nada. É, sim, o, cara, sim. o cara faz um vídeo falando: Olha, meu gatinho está tomando um leitinho no é, Pires. É. Você sabe, você põe um sim, Pires. Sim, põe um leitinho sim. pro sim. gatinho. E é. vão lá xingar. <laughs> sim, então. É. É isso que eu falo. Perdeu totalmente a. Que nem, por exemplo, eu, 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 eu já cheguei a postar é, foto, assim. É, eu tenho filhos especiais. Uhum. Meus dois filhos são especiais. Ah, os dois, eu sabia que você dois... tinha, mas não sabia que eram é os dois. A, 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 a maioria das pessoas pensa que é, é só o meu filho. É, eu... eu tenho um casal: um menino de 14 anos e uma menina de 7 anos. Os dois são especiais. Uhum. Eles têm microcefalia, né? E isso é devido a uma questão de DNA genético, genético certo. tá? É uma situação genética. Lembra que no Brasil aconteceu um, um, uma explosão Sim. de crianças com, Sim. né? Por causa dos vírus isso, relacionaram... é, é. Mas não é, não é, no caso no não caso? é isso. Certo. É uma situação bastante rara, tudo, enfim. E daí? Eu, eu não posso postar foto com meu filho só porque ele é especial. Mas porque foi criticado é, aí... por isso? É, tá querendo aparecer. Ai, caramba, tipo, é tá tipo. Tá usando a criança pra aparecer. Pra ganhar like. Cara, Sim. eu criei a minha página, é o meu filho. Hum. Qual é o problema de eu postar uma foto com ele? <laughs> Mas se, que você... você tem um filho, você não pode postar a foto do seu filho? É, realmente isso Agora, novo... a situação dele ser especial, isso tá fora do meu controle. Hum. Independente se ele é especial ou não, é eu filho. não posso postar? É exatamente. Se, se, se isso causa uma certa comoção as pessoas ah nossa o oh, Caipira que bacana Sim. pô você é um cara pô né uma situação assim rara né de Sim. se ver duas crianças você tá aí na batalha tal tem gente que me elogia porque mas não é isso que eu procuro eu, eu, eu tenho que incluir meus filhos na minha vida Sim. eu tenho uma vida claro. na internet também claro. que faz parte do meu trabalho eu não posso postar Sim. foto, só porque ele é especial então, isso é um preconceito. Mas isso aí é o pessoal Mas que isso já é um tá com. tem alguma bronca com você? Não, já aproveita é, aqui É, Só porque eu fiz um vídeo falando de um assunto ali no passado, o cara não gostou, deu uma bronca. Sim, é. sim, sim, Então a questão da polêmica, o gringo, é um negócio, cara. É... Meu, não dá para saber, muitas vezes, né? O que dá para saber é. E, e, eu vou falar sobre um certo assunto. É, esse é um assunto um pouco sensível. Então pode ser que cause uma certa comoção, uhum. uma certa reação Isso das já, pessoas. Eu até espero que pode acontecer. Né? É, hoje, né? Uhum. Hoje eu tô esperto. Mas uhum. no início, mesmo que o assunto fosse um assunto sensível, mas eu considerava aquele assunto. Eu considero que esse uhum. assunto seja um assunto importante e precisa ser falado. Uhum. Porque vai ajudar as pessoas? Eu, eu, era, eu não tinha essa, essa noção. Eu, eu era até um pouco ingênuo, ingênuo. O que aconteceu comigo no passado. Ah. Eu uso o Facebook, mas era minha não é página, era meu perfil pessoal. E aí, com esse negócio de, de, de pandemia e tal, e aí eu preocupado, como todo mundo preocupado, né? Porque ninguém sabia de nada, e, e aí eu procurando, assim... Isso... Lógico, você vai procurar cientista, pessoas que são especialistas para falar sobre o assunto... É, é, no mínimo. E aí você fica sabendo de alguma coisa importante, você vai lá e começa a, a soltar, compartilhar, mas sem querer like nem nada, falando, não, é uma informação importante, eu vou... Sim. E aí você vê gente vindo e te dando uma porrada na cara, é. e vai... Peraí, cara, você tá com raiva de mim, por quê, é. né, cara? Que às vezes tava indo contra a ideologia do, do, do herói dele lá e aí foi. Cara, demorou seis meses para eu cair na real. Depois que eu fui perceber o que, que eu tô fazendo aqui, né? É, que... é. Tô dando um soco em ponto de faca, é. tentando, ach achando gelo. que ajudar, mas só tô alimentando uma briga aqui, que o negócio é. é. E eu parei, cara. Então, é. às vezes, assim, como eu faço hoje, eu, eu nem respondo mais. É, então. É, deixa que eu a melhor falando sim, lá. Sim. E se legal. a pessoa passar do limite, né? Já eu, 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 é, tem um, Tem como é. você excluir e banir o cara. Banir a pessoa, é. né? O cara nunca mais ele entra na página. O... Então, eu parei no Facebook, eu já não mexo tanto, mas no, no YouTube, os comentários, ele mesmo, o YouTube mesmo ele, ele corta. Ah, tem, tem, tem um filtro, né? Você um, pode um... gerenciar o um filtro. Não, mas também. eu não ah. gerenciei nada, sozinho. Por exemplo, aparece lá a notificação. Aí ah. tá lá, fulano de tal tá xingando lá. Tá. Aí eu vou abrir lá e não aparece, porque o próprio YouTube já. O cara postou, mas o YouTube hum. cortou o comentário. É. Aí você vai. Não, não precisa nem esquentar a cabeça. Se a pessoa vier com falta de educação, pelo menos, Sim. não precisa estressar com isso, né? Mas tem como você gerenciar isso é, também. Né? É, né? Se você quiser deixar tudo abertão lá. Ah, tem também. Tem, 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 tem também. Não sei se o meu entrou Mas automático. não, mas é melhor deixar um filtrinho ali, né? Porque. É, é você bem fácil. menos mas nervoso, mas né? De vez em quando abre, assim, cara, o cara tá bravo, né? Deixa eu responder ele alguma coisa. Ah. Aí eu vou lá, brincadeira. Não tá. É. Ele só me mas, assim, é, eu acho que é importante a gente continuar a tocar um pouco nesses assuntos. Mesmo coisa que te estressa ou me estressa, sabe? Mas, de vez em quando, é importante a gente continuar a manter esse, o debate, né? A trazer essa, esses temas para o debate público, né? Que agora, hoje, Sim. o debate público é na internet, né? Sim. Mesmo as coisas que estão acontecendo no Brasil e as coisas que acontecem aqui no Japão que são... É, relacionadas à nossa vida aqui no Japão, que agregam valores à nossa vida aqui no Japão, como estrangeiros que somos vivendo aqui, eu acho que é importante de vez em quando a gente trazer assim à tona é, alguns assuntos, uhum. e mesmo sabendo que vai levar porrada depois, né? Que eu acho que são ossos do ofício, acaba fazendo um eu pouco parte. É. Mas assim, no começo eu estressava bastante, tá? Hoje eu tô bem mais. Tranquilo é, com relação tudo. a isso aí. E outra, ficar em cima do muro o resto da vida não dá. Você cara, tem que ter uma opinião, né, bicho? Cara, inclusive, o último vídeo que eu fiz no meu canal no YouTube é eu, eu, eu falo um pouco sobre isso. Eu falo, cara, eu não consigo produzir um conteúdo visando só like. Lógico, é bom ter like, né? Sim. É bom você ter views, né? Porque isso monetiza, monetiza dinheiro, e uma coisa vai alimentando a outra. Pô, você pode comprar um equipamento, pô, uma sim, câmera sim. não custa barato. Não, não, não. Não, tudo bem, que é acessível aqui no Japão, mas não é um negócio que uhum. você vai na loja de Raccoon e compra uma, não, não uma Panasonic sim, 4K sim. tal. Então eu acho que é importante você, você é, tem que ter engajamento pra continuar. Você né? ter, isso, mas é, é muito complicado você produzir um conteúdo só com esse objetivo e, e você acabar anulando a sua pessoa. É, aí não pro... trabalho. Hum. Do que os outros querem. Com que medo que os outros vão falar. Ah, velho. Eu não vira. consigo, cara. É, é e Aí, já... É como você comer um, uma, uma feijoada uhum. sem, sem... Sem gosto. Sem gosto. Sem uhum. tempero. Sem, sem o paio ali. Esse, sem é... sem a, o porco ali, né? É. Não tem como. É uma coisa sem gosto. É. para mim, não vai ter graça. Eu não, uhum. não vou conseguir me anular como pessoa. Você vai conseguir é, evitar algum problema ali, mas... Vai gerar outro. Vai gerar problema para você mesmo. É. Né? Hum. Não vai me dar mais aquela, aquela, aquele... Tesão de, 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 aí, de, de sabe, cara, de fazer o conteúdo. Que mal que tem você ter a sua identidade, a sua opinião. E o, o melhor de tudo, se você acredita realmente no que você tá falando, passa dois, três, quatro, cinco anos, a verdade vai aparecer, e aí você vai olhar para trás e falar: não. Isso. eu tava isso. errado, ou tava certo, não interessa, mas dá pra dá pra analisar isso no é. futuro. Entendeu? E outra. Eu comecei a produzir conteúdo há seis anos atrás, vai, cinco, seis anos atrás. O caipira de seis anos atrás era, é outro. Ah, entende é claro, é claro. o caipira de hoje é, claro, é outro sim. muita coisa eu aprendi durante esse tempo sim, então tem coisa que eu falei no passado que pô, pô já não ah isso aqui já não não tem mais sentido, tal, assim. pros tempos de hoje, tal, porque as coisas mudam muito rápido. Muda, muda. E não há problema nenhum em você admitir isso. Exato. E com o tempo você vai mudando Ou, também você... o seu ponto de vista sobre as coisas. Me enganei, falei alguma coisa. É, aqui... falei uma besteira ali. Uma e coisa, eu a lei percebi, mudou. A lei mudou. Tá, né? Lógico, lógico. Porque eu tratava muito sobre assuntos, por exemplo, de leis trabalhistas aqui no Japão, sim, sim. né? Seguro-saúde. Falei muito sobre aposentadoria, né? Então. Muda, é, isso aí é, muda muito rápido. Muda, muda rápido. Hum. Pô, será que eu falei uma besteira? Tá, ó, já não tá valendo mais. Uhum. Hoje em dia eu já tô focando para outro tipo de conteúdo. E quando as pessoas. Porque as pessoas me conhecem muito também por esse conteúdo. Questões sobre leis trabalhistas, ah, é trabalhar em empreiteira, comportamento, como a gente deve se comportar, sim. sistema de trabalho no Japão, esse tipo de coisa. Então tem gente, mesmo no Brasil, ah, tô indo pro Japão, Caipira. Você poderia me sim. falar sobre isso? Sim. A lei é assim Aí eu direciono essas pessoas para outros, um ah, outros canais não tá, para outros canais até para pessoas que eu conheço que são profissionais que, que estão mais, mais envolvidos nisso é, é a claro. pergunta para essa pessoa aqui, que que é uma pessoa profissional Sim. tal porque o meu foco agora já mudou. já mudou mas pelo que eu saiba se eu puder ajudar a pessoa eu já passo uma informação uhum. ali rápido né? mas eu tô procurando direcionar agora para as pessoas que são profissionais nessa área mesmo uhum. inclusive o próprio rodela é, ele ele apresentou o meu canal para os pros seguidores dele, né? Sim. Porque ele falou assim: "Ah, o meu canal eu não falo sobre assuntos muito sérios, tal, né? O meu canal já é outro, outro objetivo, é o né? Dia a dia dele, né?" É. E muita gente lá no Brasil perguntava coisas assim pro Rodela sobre trabalho. Aí ele falou: "Ah, vai lá no Caipira." Ah, ele direcionou pra Ele você. direcionou é para minha, minha página também. E eu fiz uma entrevista com, gravei entrevista com o Rodela também. Ah, sim? Eu já gravei, gravei. No, no... E postei no no Face e no YouTube. Mas o canal dele ou no, do podcast dele? Não, ele, não, não, não. É, antes dele criar esse podcast, ah, tá, antes, antes desse negócio de podcast, antes da pandemia, sim, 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 eu sim. já tinha gravado entrevista com o Rodela, né? Fomos num estúdio, eu gravei para postar no meu canal. Legal. E depois o Rodella compartilhou no canal dele. É, como eu falei para você, né? Não sei se gravou ou foi antes da gente gravar, mas eu tinha né? um canal de entrevistas, tudo. Eu cheguei sim, a entrevistar sim, algumas sim. pessoas. E de vez em quando... Como eu tenho alguns patrocínios de algumas empresas aqui no Japão, é que agora, por causa do coronavírus, não tá tendo evento, né? Hum, eventos. É, é. Mas quando. Quando voltar, espero que volte, hum. né? Mas quando tinha os eventos, normalmente vinham pessoas do Brasil. Entendeu? Sim. Ó, eu já entrevistei o Goiama, é, Luísa Brunet. Que legal. Né? É, a Vivi Brunier, ex-a Ronaldinha, ex-Ronaldo, ex -Ronal... já entrevistei ela. O que mais? Cara, eu entrevistei algumas pessoas bem bacanas, assim que vieram do Brasil, o professor Pachecão que ele veio dar palestras aqui ele, pô, um cara muito conhecido lá na região de Belo Horizonte uhum. então, as, aí as empresas às vezes elas pedem para mim ó, oh, faz uma entrevista com esse cara aqui que nós estamos patrocinando a vinda dele aqui no Japão ah, tal, legal, né? legal Entre, ó, já entrevistei o, o consul geral Sim. do Brasil em Nagoya o, o senhor Ney, Ney Futuro Bittencourt inclusive tá indo, tá indo para outro país, né uhum. ele é atual é. agora ainda é, é, mas ele já, já tá acabando, ele já tá acabando é, vai, vai entrar outro no lugar dele. Uhum. Já fiz, pô, fui lá no consulado entrevistar ele duas vezes, entendeu? Não Tudo é isso mesmo. aí me deu bastante credibilidade é, também, é o pessoal gostou e né? tal. Sim. Porque a, a galera reclama muito do consulado, né? Uhum. Reclama caramba. É, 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 consulado é um preço, é uma bosta, é uhum. um lixo, as pessoas lá sempre com cara amarrada. Uhum. Mas a realidade não é essa, cara. Uhum. Não é essa, eu não é tô isso, querendo né? defender. Eu já meti muito pau no, no consulado, uhum. cara. Já, me, já falei muita coisa. É, eles estão trabalhando seguindo as regras do, do Brasil. É, então. e outra, mas vamos ver o lado deles também. Sim. Aí eu fui fazer entrevista com, com, com o Ney, com o cônsul, e falei para as pessoas: olha. Aproveitem deixem suas perguntas. Inclusive, eu já fiz até live. Mas na hora, Gal, não... ninguém. Ninguém fala. É, todo mundo foda, então... é que tem um pessoal especialista em reclamando. É né? Eu vou falar pra você, cara. É foda. <laughs> mas tá bom. É que o pessoal aqui também tem uma vida muito dura, é. né? Eu sempre falei isso aí, né? Acho e que... o rock, o rock, eu adoro rock, cara. Cara, você não... falou que você, que você gosta de rock. Se eu souber, tinha colocado outra camisa. De... É, você, mas você gosta de pesado assim? Cara, eu ouvi o último álbum, Rep Repentless. Repentless, eles fizeram os clipes. Achei tudo, lindo. Né? É? Que Gostoso. som, né, cara? Que som. Eu, lindo. eu parei em 90 e pouco. Sério, cara. Aí eu não, de lá pra frente eu não... Na não... não... qualidade sonora deles é Mas muito que es... me impressiona bastante. Todos os discos dizem que todas as músicas ainda são boas, né? Sim. Eu parei no. no A própria Repentless, por exemplo. É, aí é... eu vi, que tem um clipe bem legal, assim. Mas né? é lógico. End of Death, é, né? é, Raining Blood. É. Isso aí <laughs> nunca mais eles. Uh -huh. Bom, já pararam, né? Mas pararam nunca eu mais. Eu foi? No último show deles. Você foi pra... onde? Em Tiba. Sério, é... cara? 2019, foi. Um pouco... Ah, foi no. Download. Não foi naqueles. Not Fast? Não, não foi não, Not não. Fast. É Download Festival. Ah, no download, isso, Download. Isso. Que o Ozzy ia fechar. Isso. E o Ozzy ficou doente e veio o Judas Priest no lugar. O não... Judas Priest é. é uma coisa sensacional, cara, sensacional. Eu é saí que... de lá uns 10 anos mais jovem. Não. Você f... entra num show desse, Eu você f... sai de lá. F... E aqui no Japão, especialmente aqui no Japão, cara, você tem um nível de organização aqui. Fantástico, é, é fantástico. Fora do sim, comum, cara. sim. Todo Sim. mundo na sua, todo mundo Sim. no seu quadrado, né? É, mas na hora do show ali, tem as rodinhas, e... existem, né? Imagino, no né? Você lugar. vai no show de Slayer, <laughs> você ficar também olhando. É, só é sentado isolado, numa né? cadeira não existe, né? Não, mas foi muito bom, hein? O Pena que... O Judas Priest, eu, eu prefiro, eu prefiro... Eu não sei, cara, eu não consigo ouvir... Eu não sei se eu sou... Eu sou um pouco roqueiro reaça, sabe? Certo. Eu não consigo ouvir muito os trabalhos novos do Judas. Porque o Glenn momento. Tipton e o KK Downing Morreram. já não estão mais é. na banda. O Glenn, o Glenn Tipton tá com Alzheimer Ele não tem Não, ele, sabia. ele, um não morreu. Tem, morreu. Não, ele tá morreu. vivo. Não, não, mas um morreu. Oh, o que morreu foi o. Foi o baterista, né? Baterista. Rollins né? né? Rollins sim, é, sim. É, o primeiro é verdade, baterista é verdade, que é ficava com um bigodinho um bigodão, assim. É. é. O pessoal fala mal dele, fala que ele não tocava nada, tudo. <laughs> mas é, eu acho que, cara, é legal você ver uma coisa mais simples, é. mais, mais crua. Não é verdadeira isso. Entendeu? Porque Agora... Técnica hoje tá cheia, né? Então, mas, mas às vezes mas... o cara não tem... Não tem... Como fala? Ele tem a técnica, mas não, não sabe criar, né? e é, Não tem a criatividade, ele não tem o feeling. Criatividade, também. Eu isso. acho que o Holland ele tinha o feeling uh -huh. da banda, né? Uh -huh. E para aquele momento da banda, início de banda, tal, década de 70 Sim. tudo mais, ele era é. o, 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 o ele foi muito extremamente importante para a banda. Sim. Agora o Scott Tra Travis, né? Que é o, o atual. Eu, eu ó, o agora... cara é um monstro, né, cara? cara sinceramente é um monstro. Mas é. depois que mudou os guitarristas, eu não sei, cara. Eu... Ah, mas eu, eu fui no show dos caras. Em 2018? É, 2018. O que, que você achou? Fantástico. É, cara. E assim, eu tinha visto já metal, trash, heavy, eu tinha visto quase tudo. E ainda brincava que só faltava ajuda às e menor. Dos grandes, ah, assim. Ah, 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 eu já vi tudo que você é. pode falar, lógico. Lesep, eu não vi porque acabou é. antes é. de eu. O Pink Floyd nunca tinha ido pro Brasil, então não deu pra assistir. Não, o Pink Floyd eu assisti, eu assisti o Roger Waters é, no Pacaembu. É, você você viu o Roger Waters? Assiste. Ah, o Led Zeppelin eu vi o Page cantando com um dueto com um cover o Coverdale. Ah, o vocalista eles... do Snakes fizeram em um... um 94. Um um então, algumas colabia, coisinhas né? assim eu vi. Hum. Né? Eu vi o Black Sabbath sem o Ozzy, entendeu? Eu vi o Iron hum. Maiden sem o Bruce. Então, mas assim, eu vi tudo, menos. Aí o Ozzy não pôde vir, eu já tinha visto em 95, entrou Judas. Eu tinha comprado que um disco do Judas Priest na minha vida e não era aquela coisa que eu era não, muito Judas... fã. Mas quando eu vi o show, não, e é o, o Rob é Ralph entrando ela. com a Harley é. Davidson ali, e oh, depois do Slayer, não é qualquer coisa que vai ser bom, porque eu sou eu é. fã do Slayer. Depois que tocou o Slayer, difícil vai me chamar a atenção alguma coisa, foi muito bom aquele show. E muito eu, bom. quando tem oportunidade de shows aqui no Japão, eu sempre vou, né? Fui no do Deep Purple, eu em lembro. Nagoya. De Purple eu vi duas vezes no Brasil. Então, eu vi no Brasil a primeira vez em 96, quando eles fizeram 30 anos 96. de banda. Olha que doideira. Que louco. E 18 anos depois, eu vi eles em Nagoya. Que louco. Só que o John Lord já não tava mais, já morreu, uh -huh. né, o John Lord? 96 Já o Steve Morse Steve já tava lá Steve Morse guitarra. era a guitarra. Eles já show que eu que eu fui era é, ele, era... Cara, você pegar ali o, o Rich Blackmore, tem é, que ser muito velho, é, né? Cara? É verdade. Ele já ele saiu, saiu faz em tempo, 90 né? e. É. Alguma coisa, né? Ele foi pro. Tra... Não, Pro Raybon. É. é, ele é tratado. Ele fica na banda, é, ninguém né? gosta é. dele. <laughs> então, o primeiro show que eu assisti de Purple foi em 96, no... No, no ginásio da Unicamp em Campinas. Campinas? 96, é. cara, foi nesse ano que eu assisti o. Eu assisti no, no ABC, no, no, no Aramaçã da. da é, quando tem Purpose, eles fazem 50 Várias. shows. Sim, sim, é. sim, sim, sim. E foi dois anos seguidos. Eles foram dois, foi, dois eu, anos. Foi. Dois, dois Porque anos. eles lançaram, eles lançaram aquele Perpendicular. Perpendicular, com é um, um, isso, isso. Um, era um álbum, e eles sim. fizeram a turnê desse álbum e depois fizeram de 30 anos da banda. Da banda. Uh -huh. E eu peguei a de 30 anos. Pertinho de casa, fui lá. E depois, 18 anos, eu assisti eles em Nagoya. Que louco. Né? Só não tava o John Lord. É o outro o tecladista. Aí eu ganhei. Eu, aí, cara, é, Meu, que doideira. Não façam isso, não, não, não é um bom exemplo. Eu comprei o ingresso. Hum. Comprei lá, paguei lá, sei lá, 15 conto, nem né? hum, lembro quanto hum. que eu paguei lá. Não era o mais barato. Hum. A hora que eu cheguei lá, cara, era lá na casa do, do, do caralho, é. lá, lá longe, porra. Lá atrás. Ah, sabe? você comprou o ingresso? Hall. Era um hall. Que eles dividem tudo aqui. Jo é. Pô, eu vi os caras sim, um assim. Ah, não, nem, nem fufu. Eu falei, uh -huh. eu vou dar um jeito de ir lá na frente. Pô, pulou. Você sabe que aqui no Japão, se você fizer é complicado, isso. É, é complicado, complicado, né? Uh -huh. Aí eu desci no, no primeiro. Uh -huh. Pessoal, pessoal, isso não é um bom exemplo. Eu, não, eu estou falando isso porque eu estou me orgulhando uh -huh. disso, tá? Foi um, um deslize da minha parte, mas. Show de rock, Foda-se, foda foda-se. Foda Aí eu desci, cara. Uh -huh. Desci no, no, no primeiro andar. E tava pra começar o show, acho que era sete horas da noite e tal. Aí eu olhei ali nas primeiras fileiras. Tinha um uma cadeira vazia. Hum. O que que eu pensei? Ah, o é cara não cadeira... veio. Uh -huh. Não, o cara o cara, aqui, ah, tá, tá, tá. o cara não vai vir. Pô, já é quase sete horas, tá vazio. Hum, vou Você é, ali. Japonês atrasa. Uh -huh. Você sabe, japonês é atrás, né? É verdade. Quer saber? Vou ficar ali, vou dar uma de uh -huh. migué. Uh -huh. E fiquei ali, cara, na quarta fileira. Num Pertinho. banquinho ali. É, no, é, tinha umas pessoas do meu lado, tava vazio ali. Só que eu ficava meio... Cocô na mão ali, per... cara. É, é toda hora agora? olhando. Se assim, aquele um que o vai... cara não vai vir e tá, tal, atrasado. Uh -huh. Véio, a hora que começou o show, velho, aí já. Já tá todo mundo de pé, já. Era. É, aí eu fui na frente, assim, no palco, uh -huh. cara. Juro pro seu, o Ian Guila na minha uh -huh. frente. O já... aqui, assim, ah, ó, tá, né? É o pé dele aqui, assim, ó. Como se fosse meu celular, é o pé dele aqui. Ele é um cara alto, né, o Ian Guila Sim, sim. O segundo, segundo show eu fiquei assim também. Tirei foto, aí não então. podia filmar. É, tem no, tem... Aí eles tocaram aquela. É, tcharana... Como que é aquela música, caramba? De qual disco? Perfect Stranger. Oh, é sim. uma música de 1984. 84. É, essa música é do Richie Blackmore, se não sim, me engano. Sim. Tocaram, quando eles começaram. A, você sabe que o início do Perfect Stranger ah, é um puta do órgão. Ah, aquele órgão é, Raymond. É, Raymond que fala? Ramon, é, sei lá. É. Aquele puta sim, órgão sim, fudido sim, sim. assim. Falei, ah, porra, Perfect Stranger. Já peguei isso lá e hora. fiz assim. Hum. velho, veio, cara. Tomaram segurança. Hum. Não, não tomaram, não, ah, não deixei. É. Não deixei tomar. Fiquei cinco minutos com os caras atrás aqui no é. meu cangote. Viram que eu era estrangeiro, né? Uhum. E o segurança japonês, os caras é. já fica meio assim. É né? verdade. Esse né? cara tá doidão. Esse é, cara nem de... sabe o que tá fazendo. É, falando. vamos deixar ele filmar. Entendeu? Uhum. Mas depois que acabou, aí eu filmei o Perfect Strand inteirinho, Caramba. cara. Inteirinho. Na, na boca ali... Só coisa errada, né, cara? É. Quem pensa que o caipira é santo... <laughs> e aí os caras falaram... É, não vai filmar mais. Falo, não, beleza. Aí eu já vi que eles começaram a fazer uma certa pressão. Quer dizer, eu já tava no lugar errado. Hum. Já, já tava ainda gravando, filmando. Gravando que não podia gravar. Uhum. foi um deslize da minha parte. Ah, mas eu show me aí, por favor. Show de rock, você sabe. Não, nem, nem... Aí fui no ACDC em 2010 Oi, também. Legal. A minha banda preferida sim, é sim, o ACDC. Eu vim em 96, ACDC. Aonde? No Pacaembu. Na, na Ball Breaker Tour, certo? Ball, Ball Breaker, Breaker Ball exatamente. Breaker. Começou já com aquela bola quebrando o muro, sensacional. Assim, né? É um dos álbuns o que eu mais. O Angra? O Angra? E foi muito vaiado. Ué. É, o quê? Metalera é zoada às vezes. Né? Rock, rock Só que aí é eles tocaram o Painkiller, na última música do Angra, tocaram o Painkiller, o cover do Judas, aí o... explodiu o estádio. É. Porra. E aí, depois entrou o CDC, que era uma banda que eu admirava demais. Eu não tinha um disco dos caras, que naquela época você sabe, você tem que ter dinheiro. É. E aí, quando eu assisti o show dos caras, eu, eu, eu falei: pra mim, fã um dos melhores shows da minha vida. Não. Foi o CDC. É, e... O Angus correndo, que não é coisa maluco é louco, assim. Cara. Muito louco. E o Ball Breaker é um álbum muito subestimado. É, né? Meio e é um que num... dos álbuns que eu mais gosto. Cara. É. É sensacional. A aqui, entrada foi muito legal, assim. É. Aquela bola quebrando Coisa o muro, assim, louco. fazendo barulho. Eu sei, eu assisti. Soltando faísca, assim. Eu assisti, um... eu, assisti... Eu, tenho... eu tenho ele em DVD, show. Ah, ah, é? é? Ah, que, que legal. No Bull, que eles fizeram no... lá na Espanha. Lá. E eu era molecão naquela época, tinha tinha menos de 20. E eu... o pessoal, todos velho, assim, velho. É. que eu falo, assim. Os fãs do ACDC é. eram todos motoqueiros, assim. É. Eu me sentia um molecão é. ali ICDC... no meio. O ICDC começou em 70 70, e 30, é verdade. Eu fui assistir eles em Saitama. Legal. 2010 na, da turnê Black Ice. Esse eu não conheço, né? É mais recente, né? É, é, eles lançaram o Black Ice, acho que em 2009. Uh -huh. E com a formação clássica. Caramba. Que é o. A não, qual, não. É o, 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 o... menos o... É, a formação clássica, <laughs> né? É um Bon Scott, né? Ah, o Bon Scott não tá. Lógico. Mas eu, <laughs> eu, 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 eu que penso legal. que a formação clássica hum. do, do AC/DC não é com o Bon Scott. Uh, que é o... Na minha concepção. É, é verdade. Não né? é a formação clássica é a formação no meu, na minha concepção que tá mais tempo que tocando mais tempo junto. junto e né? é a formação junto com verdade. o Brian Johnson. O Brian Johnson e ainda tinha o Malcolm né? e o Malcolm hum, tava vivo sim, ainda. Sim. Phil Rudd na bateria. O que careca. é o não o Careca? Ah, é o Careca que é o. Verdade. O Careca é o Chris Slade. Eu não sei não, é verdade Ele, o Careca é da época do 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 Edge. Que é sensacional. Fantástico, Eu fantástico, adoro fantástico, o Chris Slade. Sim. Pra mim, ele é um baterista uhum. fudido. Mas, mas era o Phil primeiro Rudd ah, é o clássico, né? Ele é o primeiro legal. baterista que tá até hoje e tal. gravar <laughs> o álbum novo tal. E vai... É, saiu ano... Saiu sim. ano passado. O Iron soltou esses dias também, é. disco novo. Iron soltou o Senjutsu, que é... Eu não ouvi Você né? viu a capa, né? Eu vi meio Samurai, japonês, tá, é meio japonês. Samurai, é tudo coisa sobre, sobre assim, O Jenny, Jenny Gears né? deu um... Né? Acho que o melhor álbum do, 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 do Iron até hoje, ele falou... É, Aí né? eu falei, no carnê, eu vi. não quero nem ouvir. Ouça, mas não... Não, não vai se ser é tanto, né? O cara é lógico, não tem como, é cara. Não, é claro. claro. Não, não, é uma coisa que. Eu acho que é difícil, né, você. Mas tá muito bom esse álbum. Eu tô tá. pensando em comprar. Uh -huh. O álbum o... físico. É, o álbum físico, é legal, que tem todo né, um cara? encarte legal. bonito e tal. Isso é legal. Então, já. A gente The Purple, já fui assistir White Snake, já fui assistir U2. U2, é. Metallica. Não Metallica já foi. O ACDC. Esse, esse é um disco, um álbum, né? Venil. É. É um esse, esse é um, um dos clássicos, do né? Caça, é. né? É, eu fui assistir naquela turnê Death Magnetic. Ah, Death quando Magnetic. eles voltaram depois é. dos... Muito bom, assim. muito bom. E assisti o é, Kiss. Assisti duas vezes o Kiss. Eu quis assistir depois do Slayer, 94. Porra, no Brasil, Aí ficou, ficou bem feinho, assim, vou dizer. No Brasil, em Monsters é. of Rock. Cara, o Kiss que, o que é uma banda de Glen Rock. É, né? então. É, você Hard imagina Green, você ouvir então... Suicidal Tennis, que é, né, já um... Não, você tem que ter outra, né? Aí outra veio o vale. Black Sabbath, aí depois veio o Slayer. Aí quando entrou o Kiss, cara, parecia menudo, tá ali é, Menudo. <laughs> é. Não, mas eu vi, então, pelo menos eu falo é. assim. É, naquela época foi sem a maquiagem. Foi um pouco. Um... Quase pouco tempo da, da história do Kiss que eles não usaram maquiagem. Foi nessa época. Então, eu mas fui. eu acho que. O, o Kiss sem maquiagem é muito mais pesado que o é, Kiss né? com maquiagem. É agora. porque aquele negócio de ficar assim, né? Tipo, e o, o as na época o guitarrista era o Bruce Kulick do Kiss. Era o Bruce Kulick, ah. né? E, e para mim foi o guitarrista mais técnico que passou pelo Kiss. Oh, o cara, tá. o cara parecia um guitarrista de heavy metal. Na entendeu? época que não do, tinha maquiagem, não tinha máscara, ah, era tá. o Bruce que o guitarrista do Kiss. É, na verdade eu só conheço o, o Gene Simons, que é o dono da banda e o Paul Stanley. É, o Paul é, é a alma da banda, né? É a alma, é a alma, né? a alma dele. Mas eu tive é a oportunidade né? de assistir duas vezes aqui no Japão. Legal. Ah, cara, o Kiss é espetáculo, né? Cara? É, o Kiss ah, é... é. É aquela explosão, uh -huh. o palco explodindo, tal. Palco explodindo, isso, né? isso. isso. É, é legal. E o ACDC, cara, eles, eles abriram a, a, a o, o show, aquela turnê era do álbum Black Ice. A primeira música do álbum era o Rock and Roll Train. Que é desse disco. É, hum. do, já abre o disco Sim. e eles abriram o, o, o show com, com essa música. E entra, cara, uma locomotiva um assim, trem dentro do álbum, <laughs> dentro do álbum. Do palco. Dentro do palco assim. E eu fiquei também perto Pertinho. de tudo, né? Então foi, é muito legal, cara. Muito é. Muito bom, né? Um... Show é coisa rock para mim é, é vida, cara. Cara, eu não sabia se eu gostava tanto de rock Sim. Né? Não, eu tenho guitarra. Tem um Marshall lá em casa também. Caramba. Ah, você toca né? É, de vez em quando. Ô, eu... oh, cara, que pena. Você tem compromisso aí. Eu tô preocupado com o horário que você tá. Você é. falou uma hora até tá, tá tal hora daqui já a pouco deu não. uma passada, mas a gente podia ter esticado. Sim, quem sabe uma <laughs> que... próxima, uma parte 2. Pode né? ser, pode ser que o meu público. É lógico, aqui não é nichado pra isso só. A gente pode marcar um, um, um outro, uma outra, um outro podcast só pra falar de, de, de rock de música. e música. Aqui Sim. na comunidade brasileira. Também. Porque eu cheguei aqui no, no, no Japão numa época, cara, fervia de bandas tinha, brasileiras. Tinha, tinha, cadê tinha. as bandas brasileiras? É. Não, dá, não dá, não dá retorno, né? Cadê? Cadê? Porque a banda precisa gastar com, com ensaio, com estúdio, com é. instrumento. Aí vai fazer um show, o pessoal não quer dar milão Complicado. na entrada, dois contos na entrada. É, aí o, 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 o promoter do show, o dono da casa, né? O dono do tá bar. Tá todo é, Ele não mete vender. ali um. Um no tchê, tchê, tchê ali no, é, é. na mesa de som, né? Aí, então, é. o, o, o rock. O rock. Ele hoje. né O rock nunca foi do mainstream, né? Nunca. O, nunca. o, o metal. Nunca Sim, foi, né? Não. Mas hoje. Mas vive até hoje. É, mas hum. ele ainda continua não sendo. É. A gente tem que colocar isso na cabeça. É, não... não adianta, cara, você querer. Sabe, <laughs> meu. Ah, pô, eu tenho um uma banda de heavy metal, a coisa não vai para frente e então... tal. Não adianta. Você tem que tomar outros caminhos para você entrevistei gente trabalhar com, com isso. Uma banda de death metal agressivaça, assim. Uh -huh. Que nem eu, com 30 anos ouvindo metal achava muito pesado, mas por que que eu quis fazer e eu achei legal? Tipo Black Metal. Black, não, não chega Black, mas é pesado. Jim Borger, assim, não, tipo... não, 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 os cara é que Death e Black tem uma briga bem feia, não é próximo não, não sei se você sabe, né? É, os caras cara, do Death eu, eu, meio ridicularizam o pessoal do Black. Black é. é muito caricato, né? Cara? É, o Black, já, o Black, é Black muito, já é muito... caricato, é, né, uma coisa... Chama atenção é. pelas letras e pelas, pelas, né? É. O Death já é mais cruzão. O Trash e o Death já é mais parecido. Eu tenho uma dificuldade um pouco. Cara, pra Eu mim... vou pela vocal. Pela vocal? É. O Trash oh. tá aqui, o Death talvez quase igual, o instrumento tal, tá um pouquinho eu, eu mais pesado. Mais do trash, do trash é, eu gosto assim, mais do Trash. É, eu sempre fui mais do Trash. Mas ultimamente tô vindo do Death, cara. Que é o, o Neuróticos e o rapaz, Hugo do Caos também. Veio o Bruno do Neuróticos e é só um cara. O Neuróticos tá. 2003, 2004, os caras. desde 2004. Caramba. Banda de death metal, extremamente agressivo, o vocal do, do Bruno é muito forte, e os caras já fizeram turnê Cultural, assim, né? bravo mesmo. E, e, e fizeram turnê já na Ásia. Tinha Sim, turnê boa, marcada em, em Europa, América do Sul, É aqui por causa do Corona travou. Mas 17 anos vivendo, sabe? De, lutando. Não, é sugo, é, os é. caras são. É aí que tá. Eu falo, não, não era nem o que eu mais gostava, mas eu faço questão de, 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 de gravar esse. esse com não, o pessoal, porque os caras são, são que, muito batalhador é, cara. Se a gente puder, né, a gente que tem um é, um público, você que tem um público, eu tenho o meu público. E nem né, é por é, um causa do é, meu público, ainda é muito pequeno meu engajamento, mas é. Não pessoal, custa nada, pessoal. não custa nada. Eu né, admiro é, demais o é, um pessoal ter esse tipo de banda sabendo que não é o que vende. É, não é popular, né? É. Mas os caras já fizeram cada coisa, cara. E eu aprendi a gostar desse tipo é. de estilo, assim. É. Eu, eu gosto muito de Pink Floyd, também. É, eu, eu sou muito setentista. Assim, eu né? não gostava, nos anos 90 eu era molecão, é. eu falava, ah, não, dá sono, mas teve uma época que eu virei fã número é. um. Aí eu, eu tinha uma Fender... David Gilmer para mim é um Não, cara, ele era um é um Deus. Eu tinha, eu tinha uma Fender Stratocaster. Caramba. Só que eu, eu acabei vendendo ela, mas assim, eu... eu quando eu comprei essa Fender foi por causa do David Gilmour. Gil vermelha, inclusive. Cê vermelha? É, vermelha. Porque na, na turnê do Pulse, né? Pulse. Na década de 80, o Gilmour, ele, ele ele tocava uma, uma Strato vermelha, né? Aham. Uhum. Não é a clássica dele. A clássica dele é aquela preto branca. pretona. Não, ele tem uma a... branca. Ah, não, não, a primeira aí. é a branca. A branca, é. É, a primeira que, que ele teve. tocou é. no, no, no aniversário de 30 anos da Fé, de 50 anos. isso. 30 anos Mas da a clássica hum. é a, a uma preta, a preta da qual ele gravou The Dark Side the of, Dark, of the, the Moon, É, verdade, é, verdade, é, é verdade. a que ele tem até sim. hoje. Sim, sim, que, sim, Aquela lá ele gravou, por exemplo, The Dark Side of, sim, of the Sim, one. sim, sim. Era no aniversário uh, uh, da fenda que ele foi com a branca. Que ele foi com a branca. Tocou Se não me engano, duas duas 01, 001, é 01. 001 o serial. É, é um negócio inteiro. Era dele. A, primeira é a primeira. Tá fabricada. tudo es, Tá tudo descascadinho aqui é. do lado. Aqui ele tocou Marinette e. Come Back to Come Life. Come Back to life. É. Você, mas, você gosta, né, bicho? E aí. Divisa um bell. E o Rogério Roger Aquático? É, o Roger, o Roger Waters? <laughs> Roger Águas? Rogério Roger Ah, Cara, Roger. Ele, ele foi extremamente importante, né? Claro. Para... Pra existência mas, do Pink né? que Eu tenho uma bronquinha dele. Eu ah, é? é? Eu assisti o show dele em, no Paquembu em 2002. Uh -huh. Esse negócio é sensacional. Ah, sim, deve ser. Uh -huh. Eu falo pelas brigas de. Ih, né? cara, ele tem um ego. Até muito hoje grande, tem. Né? Né? Eu, mas mas o Gilmore também tem. O também, ele tem? também tem. É que eu... eu vi uma entrevista do Gilmore lá. Para é, cara perguntou assim para ele: é quem, quem você acha que você é? Ah, eu sou um cara que faz música e as pessoas ouvem. Durante toda a vida delas. Tal. Tipo, Não, mas é, uma, verdade, é, pô. É, é verdade, É verdade. <laughs> mas ele tem o ego o dele. Cara mas tudo pode... bem, beleza. Uh -huh. Continua, faz, fazendo uh -huh. música legal, ele pode mas, ser o que ele quiser. Mas entendeu? o Vilmar é impressionante. É. E aí, eu, aí eu, depois eu acabei vendendo essa extrato e tal. Aí eu comprei uma Gretz. Uma guitarra Gretz. Que é a mesma marca da guitarra, a mesma fabricante da guitarra do Malcolm Young. E, aí, é, e eu mandei trocar o, o captador hum. para um O um, um, um High, se, é, High Sensitive Filtertron hum. Que é o mesmo captador que o Malcolm Young usava, usava Porque eu queria ter o mesmo timbre mesmo pegada dele o mesmo timbre mesmo uh -huh. né? Pra fazer as bases, né? As guitarras dele parecia maior, não parecia? Ah, é o cara de 1,50m de altura também. Tá é, vendo? que ele era pequenininho, é... então é isso, né? Mas ele tinha uma Gretsch Falcon, uma hum. Falcon, White Falcon, hum. que, era, que é realmente é um negócio bem grande mesmo. É, já era Já né, uma pessoa de estatura normal, é. já é grande, né? E ele aparece em alguns clipes tocando aquela guitarra, Legal. que é realmente muito grande. Mas a, a maioria das vezes era aquela. Uma outra guitarra, é uma, uma Gretz. É... Jet, não sei o que lá. Eu não, eu não lembro agora o nome uhum. mesmo no código da guitarra, mas aquela cor de madeira, assim, né? Meio amarelinha, sim, sim. assim, né? A clássica dele. A clássica, uhum. né? Que ele, você vê, ele tirou os captadores da ponte uhum. e do meio. E ele, aliás, como é? Ele tirou os captadores do braço, né? Uhum. Acho que era com três captadores que é o original daquela, daquela guitarra, se eu não me engano, mas ele só ficou com o da ponte, né? Que é o que. Não sabia. Que, que dá é a diferença. o que realmente é, dá a diferença na hora uhum. de. É, porque ele é guitarra base, né? É. É. Guitarra base tem que ter aquele. Tem que ter a pegadinha dele. É. Quente, né? Vamos dizer uhum. assim. Warm e tal. Aí Legal. eu comprei uma Gretsch, que não é o mesmo modelo da dele, tudo tal. Mas com o captador. Mas aí é eu mandei trocar o captador. Caramba. Que é um, um, é, um, é um. É um. É um tipo de captador humbunker. Que ele não é um single coil, né? Isso aí não... Ele é um captador humbunker HS filtertron, que é fabrica fabricado pela própria Gretz, Caramba. que é o mesmo modelo do... Que ele usava. Que ele usava, porque eu queria ter o mesmo timbre. Então, no momento Nossa. que eu faço ali um, um... Tá um Mi menor lá, sei lá... Que da hora. Cara, você curte mesmo, bicho. Curto, curto. Que, curto que da cara. hora. É que, que da... eu, eu não falo sobre esses assuntos na... É, Na minha né? página, é, eu né? acho no que eu nunca Paulo. tinha visto é. ele falar. Porque assim, eu tento direcionar os meus assuntos para as coisas mais do Japão, tal. Sim, tal. sim. É, o meu, meu, esquema aqui é também não tem nada a ver que é canal de rock, mas acabou virando. É. Quem sabe um dia a gente pode Acabar voltar atraindo. só para falar sobre Sim, eu posso até trazer a guitarra aqui e mostrar para você. Muita gente pede, né, o... faz um especial rock e não deixa de falar sobre isso, mas automaticamente Tá acontecendo toda semana, todo mês. Aí aparece um cara que você nem, nem, não, nem esperava que ia um, falar de rock e é, fala. Também, que nem hoje. E, e outra, o é. é, pessoal às vezes tem uma banda, vem, aí ele indica o outro, o outro vem, aí fica nessa. É isso aí. Foi muito. Rock and roll. Rock and roll. Rock and roll com o gringo aqui. <laughs> é. Beleza, não, gringo? Não era, não era pra ser um programa de rock, mas acabou acontecendo, né? Cara, Ricardo, passou da hora que você falou pra mim. É que eu tá jogo, o assunto rock e a gente, se quiser deixar, a gente até. Não, noite. Mas, é, cara, mas eu queria deixar uma mensagem. Por favor. Bom, primeiro, obrigado, né? Pelo que convite. Isso, cara, esse, convite é, esse convite aconteceu já há vários meses, né, pessoal? Que tá assistindo? Na verdade, eu te chamei é, quando nem existia o canal, não sei se você lembra, né? Isso, isso. Nem existia. Isso, isso, você verdade. falou, mas o que você quer fazer? Eu falei: olha, eu vou fazer isso aqui, mas não, tem, não tinha nem como mostrar, porque o canal nem existia. É. É que devido a compromissos, tal, não claro, foi possível claro, vir claro. aqui, né? Mas você ainda foi um dos poucos que vieram das pessoas conhecidas, né? Porque eu chamei. Algum... Chamou outras? Chamei quiseram muita vir. gente, ah, é? assim, de que. Ah, eu conheço Fulano, Fulano, Fulano. Mas, assim, a maioria, é como. Às vezes nem responde, porque eu acho que é muito em mensagem. É. Às vezes a. Você nem na é época ele, não pôde vir, mas você respondeu. Olha, eu tô ocupado durante isso. um tempo e tal. Não, eu acho que, pô. Já... Acho que a terceira entrevista que eu. A terceira? Quarta. É a quarta entrevista que eu concedo, assim, pra pessoal da internet. Assim, que legal, né? cara. Até podcast. Eu já fiz até um podcast, mas o podcast mesmo raizão mesmo, hum. que é aquele só o áudio mesmo. Ah, já sim. Já fiz isso também. podcast, com... na verdade, é, né? Um podcast ali, é um videocast, né? É um cast, né? Eu, eu acho que é o, é o podcast raizão mesmo. Sim. Porque eu ouvia também bastante, né? Que é aquele que você edita em MP3, né? Você, só, né? Você cria um arquivo MP3. Né? Isso. Mas, assim, obrigado mesmo pelo convite aí. Espero que o seu canal continue você continue apesar de todas as dificuldades que a gente tem em produzir conteúdo eu sei como é isso Cê eu sabe, sei né? como que é difícil e o pessoal que está assistindo o, o que está inscrito aqui no canal do gringo né compartilhem nas suas redes sociais é, os vídeos você gostou curta aí deu um like pra aí, porque o, o algoritmo ele entende ele... que o pessoal tá gostando. Que as pessoas estão gostando, e aí começa a oferecer Sim. os teus vídeos pra um outro público Sim. e tal, né? Senão o algoritmo ele, ele, ele você solta o um vídeo no YouTube, ou o YouTube é. não quiser, ele não mostra pra ninguém e não, não anda né? Rola isso também. É. E eu gostaria de deixar uma mensagem pras pessoas, né? Os que estão aqui no Japão, o pessoal que tá aqui, brasileiro, estrangeiro, latino que tá aqui no Japão, né? É, Procurem informações corretas sobre, sobre as coisas. Esse sempre foi o um mote, o um objetivo. É, da criação do meu conteúdo, do meu conteúdo, daquilo que eu crio, sempre buscando a excelência nas coisas, nas informações. Com o passar do tempo, eu tive o reconhecimento, não foi fácil, não é fácil ainda, eu, todo momento, eu tenho os meus clientes, eu não sou, eu não estou rico por causa disso, mas eu, eu tenho uma, uma renda extra por causa disso, Legal. o que é uma coisa que eu sou muito grato, mas a todo momento eu tenho que estar tá apresentando o resultado para meus clientes. Sim. É um porque é assim, né? Você, você é... É, é que nem um piloto de Fórmula 1, né? Ele, ele, ele quando ele ganha a corrida, ele, ele é bom, ele só é considerado bom, um bom piloto, quando, é, quando, quando ele, ele ganha, ganha a última corrida. É... Ele é bom piloto. O que aconteceu. É, é... Pô, mas eu ganhei a última corrida? Não, mas já não vale mais, né? Então é assim: você Verdade. tem que estar tá sempre apresentando resultado para os seus clientes. Então não é, não é um trabalho fácil, então eu. eu... Poxa, eu reconheço aqui o, o, o Gringo. Tô conhecendo ele pela primeira vez. Ele é um cara empreendedor, tem um restaurante dele e ainda está produzindo conteúdo. E para vocês que estão aqui no Japão, então procurem né, as informações corretas, né? E, e sigam aí, né? Tenham uma vida honesta, façam as coisas corretas. Procurem entender a sociedade japonesa, uhum. procurem aprender Sim. um pouco do japonês, porque o japonês, a língua japonesa, você aprendendo, você automaticamente vai aprender sobre a cultura uhum. japonesa. Não tem como você uhum. separar língua, idioma uhum. de cultura. Sim. Então você vai entender como é que os japoneses eles agem, uhum. por que, que eles agem assim, por que, que eles são estranhos, né, uhum. que a gente fala assim: "Ah, esse cara é estranho", tal. Esse então... cara, japonês é, não é gosta de brasileiro, japonês gosta, não é nada disso. Você vai ver que tem muita gente boa aqui no Japão, uhum. muitos japoneses que gostam dos estrangeiros, que querem que os estrangeiros uhum. fixem moradia Sim. aqui no Japão, que fiquem vivendo aqui, que contribuam para a sociedade, que trabalhem, que empreendam que gerem recursos, gerem uhum. riqueza, gerem emprego. Bom, Sim. o próprio gringo tá gerando emprego, tem as, as moças que trabalham com você, tá gerando Sim. riqueza. Então, o, o Japão, os japoneses, eles valorizam muito isso. Então, não criem, sabe, estereótipos, não tenham, não tenham preconceitos, uhum. procurem a informação correta, analisem bem os fatos, para você poder ter um argumento, né, para você saber decidir certas coisas na sua vida. E para quem tá no Brasil e quer vir trabalhar aqui no Japão, quer vir viver aqui no Japão, procure informações aí para que vocês venham preparados aqui. Sim. Entendeu? Não achando que aqui é a Ilha da Fantasia. Uhum. E também não achando que aqui você vai entrar numa, numa fábrica e ser chicoteado o dia <laughs> sim, inteiro. Sim. Ah, aqueles japonesinhos lá pá, pá, chicoteando <laughs> a costa do, sul, do peão ali. Também, é. Isso também não acontece. Uhum. Só que é um país que também tem os seus problemas. Uhum. Não é a Ilha da Fantasia, né? Sabe, lembra daquele episódio a Ilha sei, da Ilha da Fantasia? Tinha o, né? o Bobo. O Bobo Quem era o Bobo. Né? O Anãozinho. O anãozinho o era Bobo, bobo. não é, Bem-vindo, Ilha da Fantasia. <laughs> sim, sim. Aí ele colocava o colar, <laughs> o colar havaiano. de Gente, o Japão não é isso. Hum. Eu não tenho também nada contra quem fica produzindo aqueles conteúdos, né? Romantizando é. o Japão. É. é. Re React de Kit Kat, hum. sabor, moela de frango. Mas é. isso aí que dá, dá, dá audiência. Então, mas para quem quer viver aqui hum. no Japão, eu, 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 eu né? recomendo hum. que assista. Não tô falando pra parar de assistir esses vídeos, uh -huh. né? Mas que procure informações um pouco mais sérias. Sim. Porque a realidade, ela é outra. Sim. E a hora que a realidade bate, né? A água chega na bundinha bate aí... na bundinha, aí o cara vai lembrar, puta, eu fiquei só assistindo lá React de, de Kit Kat, lamem lame sabor, sei lá. <laughs> Sabor caldo de uva, <laughs> caldo de cana, não tem sim, essas sim, coisas sim. bizarras, né? Isso é, é o que é, dá mais audiência. Você é, não, é, não vai ganhar muita coisa na é, vida, é, não. Maquininha, maquininha de, de dohan bike maquininha de suco automático que sai mulher. O cara que escolhe uma mulher e aperta uma mulher. Não, não, é não, azuleiro, não, eu falo né, assim, é fala assim: boneca inflável, essas é coisas não duvido, não. Hein? Só um pintão de beleza. Aqui no Japão tem deve ter. Tem até peça de computador, né? É, não sei, não sei. Eu Deve já vi ter. uns programas de comédia japonesa que, é. que o cara ia no no dido ram bike lá, é. e botava a moeda, saiu uma mulher. É. <laughs> Gente, isso aqui não é não é misoginia, tá? Só uma brincadeira, só tá. Claro. Isso é só uma babaquice. Não, mas tem coisa muito séria e realmente sim. Sem então, você Então procurem isso. Continue assistindo, né? continue assistindo. O pessoal. Indo no sushi. Sim. Puta negócio batido do caralho, esse negócio de ir no sushi. Comente <laughs> no sushi de esteirinha. Porra, eu não aguento mais isso. Mas nós estamos velho aqui, nós somos velhos. É né? Pra gente é normal, né? Assim, né? Mas assim, o pessoal que pode, continuar assistindo hum. isso. É legal, é engraçado, dá as risadas, tudo. Mas procurem também informação assim, que vá fazer a diferença na vida de vocês. Conhecer Porque a cultura o, do país é. A cultura. é Sabe, gringo? Se eu cheguei a algum Não tô falando que eu sou o foda, hum. o rei da, da cocada branca, não é isso, tá? Hum. Mas se eu consegui alguma coisa dentro da internet é porque eu fui atrás de estudar um pouco, isso, informação é. correta e estudar um pouco o Nihongo também, cara. Cara, depois você aprende a falar. Né? Eu também não falo muito bem, mas, mas eu acho que você aprende a falar e você conversa com os japoneses você começa a entender. Cara, aí você fala, caramba, às vezes eu ficava bravo com coisas que os japoneses fazem é, e agora eu entendo o que tá ver, fazendo. Né? Né? E, e ele começa a te respeitar de uma ele, forma não, diferente, cara. Ele, fala, ele fala assim, puta, cara, esse, esse Gai gokudin aí né? Esse gaidinzão aí. Porque a minha, a, a minha aparência é, é bem, estrangeiro, é bem estrangeiro. o cara tá falando. E às vezes eu falo umas coisas bem básicas, assim, sabe? Já, <laughs> pô, Mas qual, já fica é, ter... Qualquer um que ficar 10 uhum. minutos lendo o livro Estudar. vai conseguir falar o que eu uhum. Às vezes eu falo, algumas frases bem. Mas eles já acham legal quando a gente Caros, sabe. Falar, sugoi. Tipo assim, o cara tá se esforçando pra uhum. poder falar na minha falar, língua. Né? Então ele te valoriza. Claro. Aí ele começa a saber, pô, você tem um restaurante gringo? Uhum. Ok, pira, você tem uma empresa de marketing? Uhum. Cara, tem um amigo meu tal? Aí já... Contato, conexões, cara. Claro. Conexões, claro. network, esse é o um network. Claro. Então é isso aí, gente, é isso que eu... Ajuda o muito. O nosso papo foi bem... Bem livre de qualquer pauta hoje né é, devagamos aqui eu sou tão amador que eu nunca fiz pauta não, <laughs> mas não, acho que isso que é não, legal não é o, é o, é o conversa é o vai para cá vai para lá é o estilo do, é. do não é questão de ser amador é o estilo do Se não ficar do seu preso conteúdo. né vamos fazer que parece um negócio é, quem quiser assistir, assiste quem não isso. gosta assiste outra coisa exatamente é. A gente tem é um aqui. assunto eu, às vezes o um amigo vai falar... Ô, oh, grande desculpa aí, eu não tô tendo tempo. Tranquilo, eu não, eu não tenho tempo a assistir todos, mas é. vídeo duas horas, dois por semana é difícil, né? É. Mas é mas mas... isso aí, Gringo. Obrigado, viu, cara? Obrigado, viu, eu Ricardo? Quero obrigado isso. mesmo ter vindo aí. Valeu, pessoal. Muito obrigado. Até a próxima. Dá uma curtidinha aí, dá uma compartilhada para dar uma força. Que a gente tá aqui continuando com, com o trabalho e eu aprendendo aqui com as pessoas com experiência. Valeu, gente. Obrigado. É Gamba bater cura da sua aí, minação. Kai.